Leandro Silva fortaleceu com o like. Hello. Oi, boa noite. Matheus Bazan fortaleceu com o like. Hello, hello, hello. Oi, boa noite. Dionis Moraes fortaleceu com o like. Oi, Matheus. Oi, Dionis, tudo bem? Oi, boa noite. Rogério Assis fortaleceu com o like. Oi, Leandro. Oi, Giovanni. Eu tô bem, Matheus. E você, como Oi, é que você noite. Está? Claudes e Silva Campos fortaleceu com o like. Oi, boa noite. Giovanni MDM fortaleceu com o like. Oi, boa noite. Pedro Carneiro fortaleceu com Oi, o like. Oi, boa noite. Oi, boa noite. Sazuki Kun fortaleceu com o like. Rogério Assis compartilhou a live. Matheus Bazan compartilhou a live. Oi, boa noite. Um dia Jesus fortaleceu com o like. Fazendo a enquete aqui, galera, rapidão. Carrega! Diego Naik Silva compartilhou a live. Oi, boa noite. César Pereira fortaleceu com o like. Aí. Oi, boa noite. Matheus Santos fortaleceu com o like. Oi, Diego, tudo bem? Você tá melhor? Oi, boa noite. Diego Naik Silva fortaleceu com o like. Oi, boa noite. Alexandre Batista fortaleceu com o like. Valeu pelos compartilhamentos, Rogério. Diego também compartilhou. Matheus. Henrique Zevalos fortaleceu com o like. Obrigada, tá, gente, pelos compartilhamentos aí. Oi, boa noite. Larissa Dias fortaleceu com o like. Deixa eu entrar aqui e compartilhar Oi, também. Eric Domingues fortaleceu. Boa noite, Rogério, like. Tudo bem? Oi, Larissa. Deixa eu entrar aqui no meu Facebook. Tá tocando música? Tá não, né? Calma aí que eu vou já colocar pra tocar. César Pereira compartilhou a live. Aí, agora foi. Oi, mano. Ai, que vontade de espirrar. Lucas Ellis fortaleceu com o like. Vontade de espirrar e o espirro não sai. Oi, boa noite. Gilead Brito dos Anjos fortaleceu com o like. I can be a woman. Oi, boa noite. Gopher Chefru fortaleceu com o like. Obrigada, César, pelo compartilhamento. Oi, boa noite. Nicassio Lacerda fortaleceu com o like. Caraca, mano, a gringa tá grávida. Oi, boa noite. Thiago S. Delfenbach fortaleceu Nossa, com o like. Nossa, não sabia que a gringa tava grávida. Eu descobri Oi, hoje. Matheus Amorim fortaleceu Eu descobri com hoje like. Que a gringa tá grávida e que a Oi, Danizinha tá grávida, Nathan mano. Ô, louco. Fortaleceu com o like. Que isso, as streamers. Oi, boa noite. Luha Martins fortaleceu as com o like. As streamers estão virando mamães. Quero ponto, só Emmanuel bora. Rodrigues ontem o nosso squad só ganhou ponto, hein? No começo da Oi, live. Luiz Felipe Souza fortaleceu com o like. Que música é essa que você tá ouvindo? Eu tô ouvindo música acelerada. Oi, Felipe Manuel fortaleceu com o like. Ah, como é que é o nome dessa mulher? É Doja? Doja aparece o nome dela. Eric Domingues compartilhou o Obrigada, like. Eric. Peazinho também compartilhou. Oi, muito obrigada. Flavinte fortaleceu com o like. Tô com uma moleza hoje, tropinha. Mas bora lá, né? Bora fazer Oi, live. Oi, Apolonia Monte Beleiro fortaleceu Bora que com borita. Like. Deixa eu compartilhar aqui rapidão. Oi, Manote. Andreson Santos fortaleceu com o like. Só bora que borita, que hoje ainda é dia 3, não é Oi, mesmo? Alvairo Silva fortaleceu hoje com o like. Hoje ainda é dia 3, ainda tem muito mês aí pela frente. Oi, Thiago Silva fortaleceu com o like. Tem muita coisa pra acontecer, não é mesmo? Oi, Manote. Vinícius Aleixo fortaleceu com o like. Free Fire. Nobru. Gilailson Lima compartilhou Free a live. Fire. Flavinite compartilhou a live. Pronto, compartilhei. Oi. Apolônia. Oi, tudo bem? Eu tô bem. E você, como é que você tá? Oi, boa noite. Peazinho fortaleceu com o like. Oi, Brian. Boa noite, Oi, cadê boa meu noite. Selo de super Brian fã? Não sei, Álvaro. Ó, like. Oh, o Erineudo tem o selo de super Oi, fã aí, ó. Gilailson Lima o Erineudo com like. Tá grávida de um bebê? Acho que sim, né, mano? Oi, noite. Gabriel Borges nasceu com like. Acho que é, né? Com like. Cara, eu... Verdade, Oi, você falou com ela. Wesley Gente, não sabia. Não like. Sabia que ela tava grávida.
Fiquei sabendo hoje. Ivan fortaleceu com o like. Fiquei sabendo hoje dela. Fiquei sabendo da Danizinha também. Eu cheguei lá na live dela bem na hora que ela contou. Nivea Gama compartilhou. Ela tava reclamando que o vizinho dela fuma muito cigarro. Aí o cheiro do cigarro vai pra lá. Emanuel Santos fortaleceu. Aí ela falou, gente, eu tô grávida e tal. Aí o cigarro pode fazer mal pra saúde. Marcos Antônio Maquês fortaleceu com a gringa tá grávida e é um menino. Nossa, que top. Adailton Santos fortaleceu com like. Obrigada, Nivea, pelos compartilhamentos. Só bora, hein, tropa. Valdemir Góes de Souza fortaleceu. Só bora que nós temos as nossas metinhas aí do mês. Wellington Amaral fortaleceu. Nossas metinhas do mês aí pra bater, ó. Se vocês puderem fortalecer. Ricardo Santiago fortaleceu. Metinha do mês aqui, ó. Consegui 15 apoiadores, 10 mil estrelinhas. Codinome Lázaro Rodrigues fortaleceu. E 8 mil seguidores. Estamos próximo dos 8 mil, hein, tropinha? Gilian Rodrigues fortaleceu. Quem não seguiu aí, ó, já segue. Pra nós bater esses 8 mil. Edson Aparecido Varela fortaleceu com o like. Obrigada, Álvaro, pelos compartilhamentos. Daniel Ribeiro fortaleceu Luiz, com o like. Luiz deixou o likezão. Daniel, Edson, Geliel também deixou o likezão. Ricardo Santiago. Álvaro Silva compartilhou o João like. Vitor também compartilhou. Obrigada. Oi, Manote. Luiz Mazarini fortaleceu com Flávia, like. Flávia, semana que vem começa o live no Tico Teco. Aí sim, mano. Espero que dê tudo certo lá, cara. João Vitor Tarques compartilhou. Se eu não conseguir a parceria esse ano e eu conseguir seguidores o suficiente... Manote. Daniel fortaleceu com vou fazer like. Live lá. Tenho que aparecer na live, não é, Nívia? Flávio Fervil fortaleceu Você é a rainha das lives, Nívia. Você tem o selo de super fã. Você tem o selo de compartilhador. Você tem o selo de acompanha todas as conquistas, aí sim. Obrigada, Daniel, pelo compartilhamento. Codinome Lázaro Rodrigues seguiu a página. Bem-vindo. Como é que é o nome? Codinome? É Codinome que começou a seguir, seja bem-vindo. Codinome Lázaro. É, tá bom. Também tô quero. Opa, e você joga bem, mano. Você vai fazer sucesso lá que você joga bem. Você joga bonitinho. Você joga topzera. Valeu pelas palavrinhas coloridas, Rogério. Como Oi, eu tô? Eu tô bem, graças a Deus. Eu tô bem. Tô com um pouquinho de moleza. Querendo dormir. Oi, Manote. Thiago, mas só vou dormir final da live. Só vou dormir final da live. Eu vou acabar a live e dormir, mano. Pensa no dia que eu tô com sono, tropa. Eu estou muito cansadinha. Acho que é porque eu tô comendo pouco. Oi, Manote. Vando Araújo fortaleceu. Estou com comendo like. Menos esses tempos. Oi, Vando. Oi, tudo Manote. Bem, Vando? Vulgo John, João fortaleceu com Oi, like. Oi, Vulgo John. Valeu pelas palavrinhas coloridas, Oi, Diego. Elvis José Riojas fortaleceu com like. Oi, Edeilson, tudo bem? Que isso? Pacote caveira? Obrigada, Vando, pelo compartilhamento. Edeilson deixou o likezão. Cleison, Fábio. Edeilson Costa fortaleceu. Fábio também like. Deixou o likezão. Gente, quem tá chegando, quem é novo, deixa aquela exclamação 75. Sebastião Batista fortaleceu. Que pode like. Ser que vocês tenham estrelinhas gratuitas aí pra doar pra nós. Fábio Maruto, Maruto fortaleceu com o like. Posso jogar com você no começo da live? Bora, Rogério. Oi, Manote. Cleison Fernandes fortaleceu com o like. Tô bem, Deus. Graças a Deus, tô bem, mano. Que bom que você tá bem. Oi, Manote. O Everton Dias fortaleceu Oi, com o like. Oi, Elvis. Salve, salve, o Elvis. Oi, Manote. Mineirinho da SDS fortaleceu e, com o like. Gente, o que vocês acharam desse passe? Vocês gostou do Oi, passe? Manote. Jonathan Martins fortaleceu com o like. Eu quero saber da dancinha, que a dancinha é a única coisa que me importa. Dos passes de elite. Passezinho de elite. Cadê? Não veio dancinha! Não veio dancinha no passe, cara. Meu Deus, passe. Nélio Parça compartilhou o live. Será que esse passe vai vir com desconto final de mês? Oi, Manote. Douglas de Nunes fortaleceu tem com o Tem que like. Vir, né? Tem que vir. Pra não ter vindo dancinha, tem que vir Oi, com desconto. Manote. Gideon Oliveira Pereira fortaleceu com o like. Obrigada, Gideon, pelo likezão. Nélio compartilhou. Muito obrigada, Nélio. Oi, Samuel Fernandes, oi, tudo Manote. Bem? Gutierre Ferreira fortaleceu com o like. Como você coloca esse oi, boa noite? É, no Streamlabs.
Vou te ensinar aqui como é que faz. Deixa eu tirar aqui a tela rapidão. Você cria uma conta no Streamlabs. Streamlabs. Oi, boa noite. Lembrei, Benedito. Não, não é Streamlabs, não. É no Stream Elements. Você cria uma conta lá no Stream Elements. É um site, você cria uma conta lá rapidão. Aí, ó, não sei se vai aparecer. Aí quando você criar a conta, você vem bem aqui, ó. Você vem aqui do ladinho, aqui, ó. Calma, respira. Relaxar, novinha. Ó, tá vendo só? Você vem aqui no ladinho. Aí você coloca aqui, ó. É, ai, ferramenta de transmissão. WT fortaleceu com like. Minhas sobreposições. Você vem aqui. Oi, boa noite. Felipe Silva fortaleceu com aí like. Aí você cria uma nova, mano. Você cria ali no cantinho. Hugo Silva fortaleceu com like. Ah, porque não vai aparecer toda a tela, mas eu vou colocar lá. Ali no cantinho da tela. Antônio Lopes fortaleceu com like. Aqui no cantinho da tela, essa daqui são as que eu criei. Oi, boa noite. Rodrigo de Lara fortaleceu com like. Eu criei alert box, emojis, estrelinhas. Aí você vem aqui no cantinho da tela. Felipe Silva compartilhou o live. Ó, aí você clica aqui, ó. Nesse novo overlay. Você vem aqui. Você cria um overlay. Oi, boa noite. Elisson Silveira fortaleceu aí, com o like. Aí você vai colocar, tipo... Oi, boa noite. Cláudio da Silva Lourenço bagulho do like, com like, do compartilhamento e tal. Ô, Calica. Ah, 1080... Aí você vai colocar aqui, ó. Deixa eu ver se tá dando pra ver. Alisson Azevedo fortaleceu com o like. Opa, estrelinhas. Oi, Manote. Alexandre Castro fortaleceu com o like. Vai colocar aqui, ó. Quem foi que mandou estrelinha aí? Gutierre, obrigada pelas estrelinhas. Boa noite, Alexandre. Ele enviou 10 estrelinhas. Obrigada. Oi, Manote. Fernando Silva fortaleceu com obrigada, o like. Obrigada, Gutierre, pelas estrelinhas. Calma, deixa eu colocar as estrelinhas mais pra cá. Pronto. Opa, mais estrelinhas. Obrigada, Gutierre, pelas... Ferreira enviou 10 estrelinhas. Obrigado. Você grava oi, pelo notebook? Não. Alexandre Silva computador, é um PC. Like. Salve, Alisson. Ó, oh, aí oi, você vem aqui. Matheus Souza fortaleceu com o like. Obrigada por mais 10, Gutierre. Ó, oh, aí você vem aqui, ó. Oh. Aí você vem aqui, obrigada, ó, e coloca alert box. Orlando Teixeira Pereira Júnior fortaleceu alert com like. Box, aí vai aparecer aqui, ó. Oi, Wellington Souza fortaleceu. Se você com quer like. Alert box pra like, pra Edinaldo Silva seguimento, fortaleceu com like. Pra apoiador, compartilhamento, oi, estrelinhas. Josimar Ferreira fortaleceu com aí like. Vai aparecer assim, ó. Oi, boa noite. Valdir Alves fortaleceu. Aí você configura, like. Você coloca aqui, ó. Tá dando pra ver? Acho oi, que tá, noite. Né? Claudine Geto diz fortaleceu com aí, like. Aí você coloca, tipo, do like. Você vem aqui, você coloca aqui, ó. Fulano deixou o like. Oi, boa noite. Eduardo Carvalho Galvão fortaleceu deixou com o like. Aí pra te colocar a música, você coloca bem aqui, ó. Upload. Você faz o upload, você baixa o garotinho falando boa noite. Eu baixei lá no Ticoteco, essa voz oi, do garotinho. Luan Carlos fortaleceu aí cê, com aí você coloca bem aqui, ó, upload som. Aí vai aparecer os sons que você já tem, ó. Oi, do Dorimé, esses daqui Miguel são os meus sons. Aí você baixa like. E você manda pra cá, mano. É bem facinho mesmo, mano. Aí quando você acabar de fazer isso, você vai aqui em cima, você copia isso aqui e você põe no teu OBS, mano. Você coloca isso aí no teu OBS, é bem simples. O Thierry Ferreira compartilhou o live. Não tem segredo não, manito. Não tem segredo. Agora deixa eu ajeitar isso aqui de novo. Yeah, boy. Yeah, boy. Deixa eu colocar Raimundo Irmão fortaleceu com os likezinhos aqui na telinha novamente. Oi, WS Lucas Diniz fortaleceu com o like. Valeu, WS, pelo likezão.
José Silva seguiu a página. Bem-vindo. José Silva, seja bem-vindo, tá bom? Aí você pode colocar... José Silva fortaleceu. Você coloca uma música pra estrelinhas, você coloca o boa noite pro like, você coloca... Eu ainda não coloquei do compartilhamento, mas eu vou colocar. Oi, Wellington, tudo bem? Salve, salve, Miguel Otávio. Oi, Tanjiro. Oi, Adriel. Wellington Souza compartilhou a live. Seu irmão não vai fazer live hoje? Acho que não. Oi, Abertinho, tudo bom? Oi, Claudinei. Oi, Valdei, seja bem-vindo. Oi, Orlando. O que você acha de fazer live no Face pelo celular? Aí é complicado, Diego. Eu já tentei uma vez, não deu certo, minha live travou. Daniel Pacheco fortaleceu. Mas tem gente que consegue, mano. Tem uma galerinha aí que consegue. Felipe Pontol fortaleceu com Mas eu não consegui fazer. Eu consegui fazer só pelo PC. Elias Silva fortaleceu com o like. Tudo bem sim, manito. Tudo bem, graças a Deus. Iago Gabriel Antunes, Iago fortaleceu com o like. Obrigada, Tanger, pelo compartilhamento. Júnior Souza fortaleceu com o like. O Elton também compartilhou, Gutierre também compartilhou, muito obrigada. Luiz Fernando de Souza Nobrega Luiz fortaleceu com o like. E é isso, é bem de boinhas. Marcos do Grau fortaleceu Hoje com o povinho like. Tá feliz, tá? Ele tava caído ali no chão. Aí eu coloquei ele aqui em cima e ele já veio feliz. Bem-vindo. Depois me passa o zap, ó. No PC, Adriano Santo fortaleceu eu uso com like. O Streamlabs e o OBS. Não. Matheus Silva fortaleceu com eu like. Uso o Streamlabs. Eu vou mostrar. Daniel Bruno fortaleceu com like. Streamlabs. No PC. Jackson fortaleceu com like. Eu uso... Cadê? Davi Dias fortaleceu com like. Eu uso esse verdinho aqui. Ó, eu uso esse aqui, ó. Eu uso esse aplicativo aqui pra fazer a live. Adriano Andrei fortaleceu com like. E pra colocar esses negocinhos aqui, eu uso Anderson Silva fortaleceu Stream com like. Elements. Eu vou colocar aí no chat, aí, ó. Biel Lopes fortaleceu Stream com like. Streamlabs pra fazer a live. E o dos alertas... Jefferson Silva fortaleceu com like. Eu uso Stream Elements. Streamlabs e Stream... Stream Elements. Eu uso esses dois aí. Oi, Bruno, tudo bem? Oi, Jefferson. Boa noite, Daniel Bruno. Juan Henrique Zevalos compartilhou. Oi, Jackson. É Cristina? Oi, Manute. Matar a Polonia no teu nome. Por que você não coloca Cristina, mulher? Oi, Manute. E o Gilson Modesto fortaleceu. Falou com pelos like. Compartilhamentos, Juan. Oi, Manute. Márcio da Silva Matos Matos. Eu usava o Stream Elements. Like. O Stream Elements é muito bom. Stream Elements. Falam. Tem gente que fala... João Iago Joel fortaleceu Tem com gente like. Que fala que o OBS Studio é melhor que o Stream Elements. Porém, eu fui usar e não deu certo, não. Não deu certo. A live... Nem eu não consegui fazer live lá. Tá, o Sonequinha Mausão fortaleceu Eu não conseguia like. Passar a tela do jogo, mano. Não conseguia passar. Adriel Santos fortaleceu Mas com tudo like. Que eu aprendi hoje, gente, eu tudo vi vídeo. Tudo você acha vídeo, mano. Tudo. Pra tudo você acha vídeo. Júlio Vargas compartilhou o like. Qualquer coisa vocês pesquisam lá na vermelhinha que vai ter lá. Falou pelos compartilhamentos, Júlio. O Stream Elements é mais leve. Quais dias você faz sala? Dia de domingo? De domingo faço live. Oi, Manute. Pavlov Neto fortaleceu com o like. Dia de domingo, as salinhas na live tem. Só bora, chat, bora jogar. Antes da gente jogar, já deixem as palavrinhas coloridas aí no chat. Juvan Vieira fortaleceu com o like. Hoje é quinta. Gente, hoje é quinta. Oi, Manute. Tu Souza fortaleceu Tem que pegar a like. Sala, hein? Deixa eu ver como é que tá aqui. Eu entrei hoje à tarde, não tava nem na metade ainda hoje à tarde. Deixa eu ver agora como é que tá. E meu ping tava alto de tarde. Espero que ele não esteja alto agora, senão vai ser complicado jogar. Tava bem alto meu ping à tarde, mano.
Boa noite, Júlio. Oi, boa noite. Itamar Santos fortaleceu com Itamar like. Santos, valeu pelo compartilhamento. Pode digitar o nome do app que fala boa noite? É esse aqui, Jordan. Oi, boa noite. Anderson Pereira dos Santos Stream fortaleceu com Stream Elements. Like. Esse Oi, aí, ó. Noite. Ida Meirelles fortaleceu com like. Stream Elements. É esse aplicativo aí, tá bom? Tu Souza compartilhou o live. Tá chovendo? Agora não. Oi, mano. Valeu pelo compartilhamento. Anderson Pereira fortaleceu com like. E aí, Anderson? Tudo Oi, bom, mano. Anderson? Matheus Mendes fortaleceu com like. Eu já dei uma reiniciada aqui. Porque... Rapaz, tô achando que meu ping tá alto, hein? Tá demorando pra carregar as coisas. Cadê? A gente tá... É, a gente passou da metade. Duan Luz fortaleceu com like. Passamos na metade. Dá tempo de pegar. Ainda tem 3 horas. Dá tempo ainda. Eu joguei um pouco hoje, cheguei muito tarde do trabalho. Oi, Adriel. Era o celular da minha mãe. Ah, sim, entendi. Vou na padaria, vá lá reclamar. Viana fortaleceu com Reclama like. Lá na padaria, fala que a internet tá ruim. É, ó, a gente tá com... É, tamo com 1135. É, por nada, Jordan. Qualquer coisa, você pode tirar as dúvidas, tá bom? Que eu sempre ajudo, tá bom? Qualquer dúvida, você me chama lá no Instagram, tá bom? Juan Henrique Cavalcante compartilhou. Me chama lá no Insta que eu te ajudo nisso aí, tá bom? Oi, boa noite. Massimiliano Machado fortaleceu. Eu apanhei muito pra conseguir aprender isso. Oi, aí, véi. Wellington Silva fortaleceu. Eu ia nas lives pedir ajuda da galera, a galera não respondia, não. Oi, boa noite. Favelado piloto fortaleceu. A galera com faz like. Bumbum doce na hora de ensinar as coisas. Oi, Monote. Juan Henrique Cavalcante. Mas fortaleceu eu ajudo, com tropa. Like. Pode tirar qualquer dúvida aí comigo que eu ajudo. Obrigada, Juan, pelos compartilhamentos. E pelo likezinho. Piloto deixou o likezão aí também, piloto. Bora que quero chegar nos 3 mil. Ó, eu já vou ranqueada. Só que. É, bora torcer pro ping tá bom, né? Bora torcer aqui, né, chat, pro ping tá bom. Joga em qual aparelho? No Moto G100, manito. Moto G100. É nóis, Gutierre. Bora, tropinha, bora jogar. Bora, que hoje é dia. Oi, boa noite. Diego Henrique fortaleceu com like. Qualquer dúvida, só chamar aí, Oi, tropinha. Wellington Aziz fortaleceu com like. Vou colocar código de equipe, tá, tropa? Código de equipe 5316930. A gente tem que ser humilde, né, não, Jordan? Oi, todo mundo. Noite. Jordan Pereira fortaleceu com todo like. Mundo um dia. Ninguém nasce Oi, sabendo noite. Tudo, tá Isaías ligado? Isaías fortaleceu ninguém com nasce like. Sabendo tudo. As pessoas têm que ajudar, né? Tem que Oi, ajudar quem. Odesimo Freitas fortaleceu com like. Quer ajudar quem não sabe ainda. Só bora. Oi, Maria. Tudo bem, Maria? Oi, Duan Luiz. Tudo bom? Isaquiel Santos compartilhou. Valeu, Isaquiel Santos, pelo compartilhamento. Isaquiel Santos fortaleceu com Sabe like. Qual é o problema da galera? É que a galera acha que se não ajudar, a pessoa não vai conseguir fazer a live. A pessoa não vai crescer, tá ligado? É isso que as pessoas pensam, eu acho. Mas eu Oi, penso... Cícero Silva fortaleceu que quando a pessoa vai crescer na vida, não tem o que impeça, tá ligado? Não tem, mano. Se as pessoas ajudarem ou não, ela vai crescer, mano. Ô, Cristina, você perguntou alguma coisa? Eu não vi, manita. Pode comentar de novo aí que eu vou responder, tá bom? Deixa eu aumentar a luz aqui.
Pode comentar. Oi, de novo. César Lopes fortaleceu com o César Lopes. Valeu pelo likezão. Victor Hugo seguiu a página. Victor Hugo seguiu, seja bem-vindo. Oi, Maísa, tudo bem? Só bora, tropinha. Só bora, tropinha do likezão. Seu estilo. Não gostou, me bota no paredão. Oi, Monote. Stefanie Pinheiro fortaleceu com o like. Manda o número do WhatsApp. Daniel Lima, Rodrigues. Ô, Cristina, qualquer dúvida você pode tirar por aqui mesmo, tá bom? Oi, Monote. Charles Alves. Eu não gosto de conversar no Zap, não. Me chama no Insta, que no Insta é M.O. Agora no Zap. Oi, André Santos fortaleceu com o like. Rapaz! Mano, ontem, aonde a gente caía tinha gente. Oi, Daniel Lima, oi, tudo bem? Tazi Souza fortaleceu com o like. Já tava copiando o código. Ô, Luan, tenta entrar na próxima, tá bom? Eita, Prula. Esquece. Esquece. Eita, que tem cara aqui também. Meu Deus. Oi, Monote. Matheus Anjos fortaleceu com likes. Cheiro de pneu queimado. Oi, Monote. Guilherme Veículo fortaleceu com likes. Carburador furado. Oi, Monote. Juan Vinícius fortaleceu com like. Oi, Monote. Miguel Ferreira fortaleceu com like. Caraca, Vinícius, mano, não veio uma arma no meu token, velho. Como assim? Que token é esse que não vem arma? Cara, aqui comigo. Oi, Monote. Thiago Chastalo fortaleceu com like. Volta, não, não volta não, tropa. Tem muito cara aqui. Oi, Monote. Paulo César fortaleceu com like. Oi, Monote. Dalisson Santos fortaleceu com like. Oi, Monote. Fernando Henrique fortaleceu com like. Oi, Monote. Thiago Ferreira fortaleceu com like. Eu levei um. Oi, Monote. Divan Santos. Boa, Adriel levou um ali também. Maria. Benedito Ciro do fortalecer. Levei mais um. Só bala na petiola. Oi, Monote. Gabriel Souza fortaleceu com like. É quantos, Adriano? Só um? Só um? Oi, Monote. Diogo Rodrigues fortaleceu com like. Boy. Caiu. Acho que foi todo mundo, hein? Eu acho, não tenho certeza. Não garanto. Oi, Monote. Axis Suzu fortaleceu com like. Oi, Monote. Gabriel Cacique fortaleceu com like. Gente, a Babal cantou, tropa. A Babal cantou. Oi, Dalisson, tudo bem? Oi, Monote. Davi Lemos de Oliveira fortaleceu. Você mora em qual cidade? Like. Eu sou de Manaus, manito. Sou de Manaus. Oi, Gabriel Costa fortaleceu com o like. Tem alguém aqui. É Flávia. Hum? É de Baobau? Tô de Baobau. Xandão? Tem um cara aqui em cima de mim. Gabriel Costa compartilhou o like. Ariel. Tem um cara bem aqui. Oi, onde eu tô. Matheus Batista. Acho que ele tá em cima. É, like. Ele tá em cima mesmo. Tá só esperando subir. Ó. Oh. É, eu já tinha matado esse cara. Eu já tinha matado. Oi, mano. Suárez e ele fortaleceu. Oi, Manote. Maxwell Silva Barbosa fortaleceu com like. Valeu. Mano, eu já tinha matado esse cara aí, velho. Oi, Manote. Michel de Lima fortaleceu com like. Mais um cara. Esse aí não caiu direto, não.
Antônio Araújo fortaleceu com like. Oi, Monote. E Denilson Castro fortaleceu com like. Vou deixar a Balbá aqui, ó. Cleberson Cruz seguiu a página. Bem-vindo. Cleberson, seja bem-vindo. Lucas Santos seguiu a página. Lucas Santos, seja bem-vindo. Oi, Helenilson. Oi, Monote. Juliana Tonael fortaleceu com like. Hoje tem sorteio, não, da Alisson. Oi, Monote. Luiz Gustavo Rocha fortaleceu com like. Eu moro em Lontras? Não conheço. Cleberson Cruz fortaleceu com like. Perto de onde é essa cidade? Oi, Monote. Leandro Gonçalves fortaleceu com like. Ó o cara lá. Oi, Monote. Clebson Brito fortaleceu com like. Boa, tem alguém aqui. Cara Costa, tropa. Maxwell Silva Barbosa seguiu a página. Mano, eu acho que o cara tá em cima, véi. Cadê a calma? Eita, tropa. Michel de Lima seguiu a página. Aí bem ferrou. O cara me matou os traços dele. Oi, Monote. Ronaldo JD Silva fortaleceu com like. Aí ferrou, tropinha. Oi, Monote. Samuka Light fortaleceu com like. Aí ferrou bonito. Tinha deitado dois, mano. O outro da minha esquerda aqui, mano. Tinha marcado um, né? Esperar esses carinhas sair, eu vou salvar no coração. Eu deitei um, finalizei o outro, aí o outro me deitou. Oi, Leandro, tudo bem? Eu não sabia onde esses caras estavam, velho. Eu só tava ouvindo os tiros. Esperar esses carinhas ir embora aqui pra poder eu ir lá, mano. 4 kills já, se eu morrer agora não vou ganhar nada de ponto. Oi, Cleberson, tudo bem? Você mora onde? Sou de Manaus, Dalisson. E você, você é de onde? Pior que a próxima safe tá longe, hein? Próxima safe tá lá na caixa prega. William Marion seguiu a página. Bora jogar Fortnite? Bora, Magno. Eu jogo Fortnite toda tarde, mano. Joguei de manhã também, Fortnite. Giliardi Tanaka compartilhou. Como faz pra pegar o ID? Só colocar a exclamação ID aí no chat. Oi, Monote. William Marion fortaleceu com like. Oi, Monote. Giliardi Tanaka fortaleceu. Alô, Giliardi. Oh, o cara tá aqui ainda. Tá tretando com outra pessoa. Isabel Caires fortaleceu com like. Eita, preula. Jamile Gonçalves. Aquele mesmo squad, é aquele mesmo squad lá. Eu já matei esse urso duas vezes, mano. Cara, eu vou ter que meter o pé daqui, velho. Vou tentar ir naquele outro coração ali. Os caras não vão querer sair daqui. Os caras vão querer morar aí, mano. Ah, velho, não acredito não, mano. Luan Paulo fortaleceu com like. Sério, velho? Ai, ai. Oi, Monote. Maria, ah, velho, caraca, mano. Caraca, eu matei esse urso duas vezes, mano. Matei esse urso duas vezes, velho. Duas. Oi, André Alves, tudo bem, André? Gente, vou abrir uma vaguinha aí, ó. Código de equipe 5764330. Calma, tô calma. Não xinguei ninguém. Tivesse nervosa, tinha xingado. Valeu pelo likezão, Átila, Marcelo, deixou o likezão também, Vinícius. Oi, Monote. Vinícius Silva. Oi, Átila, tudo bem? Eu sou do Rio Grande do Norte. Oi, Monote. Atila Paulo fortaleceu. Eu não conheço essa cidade, mano. Conheço não. Vinícius Silva seguiu a página.
Bem-vindo. Chama, Flávia. Ô, Júlio, só chama apoiador, tá bom, manito? Os seguidores têm que entrar pelo código de equipe. Robinho Galeno fortaleceu com like. Como está? Tô bem, Átila. Graças a Deus, tô bem. E você? Eu fui lá na tua live, você tava full concentrado no jogo, mano. Tava jogando com o Dinho. Aí o rapaz, o homem tá concentrado. Fortaleceu com like. O homem tá concentrado no jogo. Oi, André. Tudo bem, André? Eu tô bem, tô bom. É Marcelo Silva. Tô na paz, que bom, Átila. Essa daí é tua página, Átila? Ou é teu perfil pessoal? É teu perfil pessoal, né? Comenta pela página que eu vou falar pra galera te seguir. Edmilson Silva fortaleceu com o like. Edmilson, valeu pelo likezão, Edmilson. Ai, sua batalha, seu estilo. Eu não vou fazer kill, tropa, porque quando eu não faço kill, a gente dá o buia. Aí quando eu faço muita kill no começo, a gente morre. Não vou matar ninguém pra poder te fazer o buia. Edmilson Silva compartilhou a live. Oi, Edmilson, boa noite. Marina Ribeiro fortaleceu com o like. Não, vou vir com ela lá, beleza, mano. Oi, Beatriz Gonçalves. Valeu, Edmilson, pelo compartilhamento. Cara, eu matei aquele urso. Ai, mano, que ódio. Teve um squad que foi direto, né, Flávia? Foi direto. Não, Deus saiu lá, foi do squad, lembrei agora. Beatriz Gonçalves compartilhou a live. Matou um squad, oi, boa noite. Fernandinho Santos fortaleceu com o like. Opa! Acho que eu vou jogar só de K98. Vou pegar as balas, cadê? Vou pegar as balas. Pegar as balitas, vou jogar só de K98. Acha a bait pro Mister Smart. Ó, aí, o menino quer, só marcar. Oi, Monote. Fernando Rodrigo fortaleceu com o like. Essas pessoas me chamaram pra jogar, só requisando. Por que não renovou meu apoiador? Porque você deve ter cancelado, mano. Aí sim, ó, tropa. Átila. Eita, prola, tem cara aqui na frente. Gente, quem puder segue o Átila aí, ó. Nathanael Conceição fortaleceu. Vou deixar a página dele fixada, quem puder seguir lá, que o homem joga demais. Átila Vips fortaleceu com o like. Segue a página do mano Átila lá. Oi, Manote. Alcide Silva fortaleceu. Eita, esse cara aqui. Derrubei um. Morreu. Vai vir um cara aí. Nossa, é dois squad aqui, mano. É. Vou lá pra cima, né? Só dois. É a C80 aqui, ó. Oi, Manote. Estopeço e fortaleceu com o like. Tem dois aqui, dois aqui. Oi, Manote. Fênix Reginaldo. Peraí, Guapo. Bora junto, bora junto. Tá salvando, tá salvando, tá salvando. Ai, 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 granada. Fênix Reginaldo Santos compartilhou o like. Oi, Manote. José Pedro fortaleceu com o like. Boa. Uhum. Cara, dead. Ele lá. Ai,
Oi, Fênix, tudo bem? Seja bem-vindo, Feilens. Eu não cancelei nada? Ué, por que que não renovou então, Júlio? Só não renova sozinho quando a pessoa cancela. Ah, tem um cara lá embaixo ali, ó. Lá na posição... No SE. Quebrou o joelho. Aquele ali não anda mais. Tem cara aqui ainda, gente. Tem um bem aqui embaixo, Thiago, que fortaleceu com o like. Piga ele, frita ele, faz puri. Boa, boa, levou. Caiu direto? Não, né? Não. Eu tinha matado um carinha aqui embaixo. Vou lutear ele. Eu não sei se foi aqui ou foi ali, acho que foi ali, mano. Foi ali? Oi, mano. Ivan Silva, Ivan fortaleceu com o like. Igual oi, eu, verdade, César. Emanuel Costa fortaleceu com o like. Tem que assinar de novo aí o apoiador, César. Tem que ajudar eu. Oi, mano. Francisco Cândido Emerêncio fortaleceu com o like. Ajudar a manter as livezinhas. Pessoal, esse tem 6. Edit Supply Points. Gente, boca 3 aqui, ó. Você já pegou um? Já, né? Eita, mano. Ai, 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 ai. Algum humilde de coração bom pra me dar 100 moedas? Tem aqui, ó. Só 100, só 100. Valeu, manito. Oi, manote. William Adigandré fortaleceu com o like. Já tô no Free Fire. Beleza, Luan. Quando tiver código de equipe aí de novo, você entra. Eu tava oi, jogando Free Fire Max. Clayton Alves fortaleceu só com o barulho do tiro. Você gostou do barulho do tiro? Eu acho mais fácil identificar quando o cara tá de AC-80, quando ele tá de VSS. O barulho das armas é diferente, aí você consegue. Olha o cara aqui na casa amarela aqui, frente o drop aqui. Bieriza. Oi, Manote. Michael Ferreira fortaleceu com o like. O restes? Tá lá na frente já. Cara na direita também. Boa. Tomou duas snipadas esse marcado aí. Não sei se é só um. São dois, são dois. Tá, tá. E botar a cara de novo e vai tomar. Tem cara em cima também, ó. Nossa, tem muito cara aí, Adriel. Muito, muito mesmo. Tenta recuar. Ó, ali em cima tem um squad, guapo. Eu matei um lá. Mas eles estão tretando, acho que é dois squad lá. Não era squad, não. Era squad diferente. Tem dando essa casa aqui, ó, de uma casa. Ó, oh, o cara, ó, oh, o cara. Tem dois aqui. Lottery kill. Tem dois aí. Tem dois, tem dois. Os caras não botam a cara, mano.
Tirei 104 de um. Mano, agora eu vou tirar esse. Eu dei 99 em um aí em cima. Ele vai lá. Tá descendo o outro ali. Bora, vou puxar nele, bora. Ah, que mentira, meu capa não contou. Tô voltando, tô voltando. Puxa, o cara subiu, velho. Derrubei um. Gente, derrubei. Gente, vocês têm que decidir se vai rushar, se não vai. Derrubei? Viu 75 estrelinhas. Obrigado. Oi, boa noite. Fábio Cardoso fortaleceu com o like. Acho que eu fui por baixo, cara. Tem os caras aí. Eu caí pra esses caras daí. Tem um aqui em costa. Não. João da Silva nunca seguiu a página. É, eu caí pra esses caras daí, ó. Os caras estão aí em cima ainda. Tem cara pra... Oi, Manote! Betinho Santos fortaleceu com o like. A gente vai ter que matar esses... Ó, passou ali, ó. Oi, Manote! GTCão Santos fortaleceu com like. Oi, Manote! José Paulo fortaleceu com like. Ó, oh, o cara tá lá ainda, ó. Só atirando. Oi, Manote! Ginaldo Souza fortaleceu com like. Davi, esse tá aqui em cima ainda, atirando. Oi, Manote! Gabriel Kennedy fortaleceu com like. Souza fortalecer com like. Mentira, eu rilei o kit, véi. Mano, gente, o que aconteceu? Derrubei um, esses não rushou lá, tropa. Eu derrubei um, esses não rushou, tropa. Era dois só. Caraca, levei 7, mano. Você sabe que eu jamais cancelaria meu apoiador? Tá cancelado, Júlio. Achei o Max meio lento. Tropa, vou liberar uma vaguinha aí. Código de equipe 6340330. Oi, Maico Ferreira, tudo bem? Valeu pelas estrelinhas, Fernando Rodrigo. Muito obrigada, tá? Pelas estrelinhas. Oi, Manote. Monique Gonçalves. Obrigada, Davi, pelos compartilhamentos, tá bom? Fênix também compartilhou pra caramba. Muito obrigada, tá? Pelos compartilhamentos. Oi, Monique, tudo bem? Boa noite. Cadê as granadas? Ai, não entendi, mano. Não entendi o que aconteceu. Qual é que você tá, Flávia? Tô de Dom Pisante. Joga pelo celular ou no computador. Joga no celular. Mas não se preocupa. Não pode chamar, beleza. Mas oi, é, eu chamo Mateus apoiadores, Rodrigues, tá bom, Júlio? Valeu, valeu pelo likezão, Matheus Rodrigues. Porque se eu chamar seguidor, se eu chamar um, e aí um chamar o outro reclama. Aí eu chamo só os apoiadores. Se eu chamar um e chamar outro, aí o circo pega fogo. Aí eu prefiro colocar código de equipe pra ficar mais organizado. Oi, Manote! Anderson Veloso fortaleceu. Parece que você joga no computador, eu vou baixar minha mão aqui, ó. Eu baixar minha mão. Joga salinha. Oi, Manote. Eduarda. Dia de domingo eu faço salinha. Você tem que ver isso aí. Ué, Júlio, mas é tu, mano. Tipo, é tua assinatura. Tipo, eu não.
Eu não tenho... Não tenho controle sobre a assinatura de ninguém, mano. Eu não tenho esse tipo de poder, mano. As assinaturas são das pessoas, mano. Tipo, se elas cancelam... Ou se elas renovam, ou se elas assinam... Eu não mexi nada, eu nem tenho como mexer. Mesmo se eu quisesse, eu não teria como mexer. Oi, Monote! José Carlos da Silva. Porque eu não cancelei? Dá uma olhada aí, mano. Nossa, tem muito cara lá, velho. Muito cara lá. Como faço pra ver? Você olha lá na Play Store lá com as assinaturas. Não tá aparecendo não o coraçãozinho verde aí? Se tiver aparecendo o coraçãozinho verde, é porque tem que assinar. Oi, Monote! Juni Lopes fortaleceu com o like. Manda seu ID, coloca aí, exclamação ID. Aí vai aparecer meu ID. Oi, boa noite. Genilson Santana, Genilson fortaleceu. Boa noite, like. Genilson. Falou pelo likezão, Jones. Maurício também deixou o likezão. Oi, boa noite. Maurício Andrade fortaleceu com like. Cara de carro passando aqui perto. O Zé Carinho. É o Zé Carinho. Gente, MP5, três atributos aqui, ó. Eu quero. Tô indo, tô sem arma de luxo. Vanderlei Ferreira fortaleceu com like. Vermelhinha. Valeu. Vermelhinha. Dá pra pular daqui pra lá? Dá mesmo. Carlos Daniel fortaleceu com o like. Valeu, Carlos, pelo likezão. Tem cara aqui, ó, no LE vindo pra cá, ó. Oi, Monote! E o Otozaka fortaleceu com o like. Oi, Monote! Thomas Magalhães fortaleceu com o like. Oi, Monote! Lindenberg Paz fortaleceu com o like. É só um, né? Eita! Minha internet caiu. Ah, mano, caraca, velho. O cara segura dedo que é uma beleza. Deixa eu ficar por esse cara aí, tá? Um tiro. Ó, tem cara costa também, cara costa, hein? Minha internet caiu. Ah, tem mais, mano. Tem costa também. Ai, mano. O cara vai rushar aqui. Oi, mano. José Ailton fortaleceu com likes. Oxi. Vou sair pra salvar vocês. O cara mandando bandeirão. Não dá pra abrir uma sessão pra mim mais tarde. Eu vejo isso, pode ser. Oi, Monote. Regina Costa fortaleceu com um sacrifício aqui, né? Sem gelo vai assim, né? Então, mano, eu chamo apoiadores, tá bom? Oi, Sara, boa noite. Oi, Yu. Ai, ai. Ô, Carlos Daniel. Que isso, Carlos Daniel. Vá viver, vá viver, vá ser feliz. Chegou, Lipe, seja bem-vindo. Oi, Paulo. Lipe
Alves compartilhou a live. Oi, mano. Ai, ai. Saline Santos fortaleceu com live. Ô, Carlos, coloca exclamação ID aí no chat que vai aparecer, oi, tá bom? Marcos Vinícius Santos fortaleceu com live. Ih, já morri. Paulo Henrique Marques seguiu a página. Bem-vindo. Eu vim pra cá e ainda tem cara aqui. Oi, Manote. Sebastião Cordeiro fortaleceu com like. Lá pelo likezão. Daniel Souza, oi, Aninha. Victor KS fortaleceu com like. Eu vou meter o pé. Oi, Manote. Lipe Meireles fortaleceu com like. Cada trouxa que aparece não é Edmilson. Oi, Manote. Daniel Souza fortaleceu com like. Ai, ai. Oi, Manote. Aninha da Bravap fortaleceu com like. Sabe o que é isso aí, Edmilson? É falta de namorada, ai, mano. Lumen Moraes fortaleceu. O cara não tem namorada, tá com... Tá ai, carente? Manote. Paulo Henrique Marques fortaleceu. Ai, vem aqui. Manote. Demorou, mas cheguei. Seja bem-vindo, Arthur. Nossa, tô muito ferrada, velho, na moral. Tô muito ferrada. Oi, Manote. Arthur Santos Santos fortaleceu tem com cara like. Atrás, tem cara na frente. Oi, Manote. Cristiano Lima fortaleceu. Ah, morri, com mano. Like. Tá doido. Não tem como. Eu vou pra um lado, tem cara. Manote. Francisco Nunes fortaleceu o com o número like. 4 caiu. Voltou. Carente. É, isso aí é carente, mano. Isso aí é carência. Ah, na internet caiu. Tá. Oi, Paulo, tudo bem, Paulo? O bot não tá ativado, não? Ah, o bot não tava ativado. Agora vai aparecer. Coloca aí, ó, exclamação e... Coloca exclamação ID aí que vai aparecer. Tô colocando o código de equipe. É verdade, tenho duas namoradas. Aí você não faz esse tipo de coisa, né não, Cristiano? Aí você não faz... Oi, LM, tudo bem? Tá indo pra lojinha, tá indo pra lojinha. Paulo Sérgio Rodrigues da Silva fortaleceu com like. Agora vai aparecer. Aí, ó, 17926161569. Pois é, Cristiano. Ai. Free Fire Max é bom? Você testou, Lipe? Testou Free Fire Max? Olha, o Heritage Supply Points. Vem moeda no drop? Não, vem não. Aí, ó, pega e vai. Oi, mano. Junto cobiçado, Manuel fortaleceu com o like. Ela falou likezão. Nossa, olha a vida dele. Nossa, se eu tivesse dado dois tirinhos, tinha morrido. Pode ser falta de atenção. Ah, isso é carência, mano. Isso é carência. Salve, salve, Danilo Silva. Tudo bom? Vitório Gomes compartilhou. Valeu, Vitório, pelo compartilhamento. Oi, Manote. Juliano Henrique fortaleceu. Código de o equipe, like. Tropa 6754. Oi, Manote. 830. Fortaleceu com like. Boa noite, Danilo. Manda o ID. Oi, Manote. Sumanco mais fortaleceu. Tá aí no chat like. Aí, ó. O ID 17926156569. Oi, Juliano. Juliano Henrique, tudo bom, Juliano? Valeu, Vitório, pelos compartilhamentos. Manazes Valentim deixou likezão. Ai, Renato Manote. Santos deixou likezão também. Fortaleceu com like. E aí? A lenda do jogo. Carência mesmo, vou ajeitar minha prima pra ele. Mas depois vou ajeitar isso aí, aí vou virar apoiador de novo. Você confia em mim? Então, Júlio, já expliquei, tá bom, manito? Manda zap? Não precisa não, Danilo. Se quiser conversar, conversa por aqui mesmo, tá bom?
não sou muito fã de WhatsApp, não. Tudo bem com você? Tô bem, Danilo. Esse aí é teu ID, Paulo? Eu vou te aceitar lá. Eu vou aceitar você. Não confia? Eu não disse isso, né, mano? Oi, mano. Márcia Fernanda. Mas você tá falando, tá bom. Acho que você quiser, mano. Beleza, Paulo? Vou aceitar lá, tá bom? Vou acabar essa partida aqui. Eu aceito. Sua batalha. Olha pro likezão, Johnny. PH também deixou o likezão. Fortaleceu com like. Você tem seu gato. Gato de estimação não tenho, não. Prefiro cachorros. Mas nem cachorro tem. Sou novo aqui. Ô, PH, já deixa o likezão aí. Já deixa o exclamação notify. Exclamação. Oi, 75. Will Tavares fortaleceu com o like. Já dá aquela compartilhada. Oi, Manote. Ednilson Floretti. Como é que eu tô? Na medida do possível, eu tô bem, Vitório. Tem dias que são melhores que outros. E você? Tá trabalhando? Obrigada, Danilo. Gente, estamos com quase 300 likezão, tropa. Quem não deixou o likezão? PH Souza seguiu a página. Deixa o likezão. Tem uns carinha vindo? Os carinha vindo. Os caras estão embaixo aí, ó. Embaixo. Eu dou meu número do zap? Dá aí, ó, teu número pro carinha lá que quer. Aí vocês conversam. Oi, boa noite. Eder Barreto fortaleceu com o like. Boa noite, Gabriel, tudo bom? De boinhas. Eles estão aí, Billy? Oi, boa noite. Luan Soares fortaleceu com o like. Eles estão nas casinhas? Eles estão aí embaixo. Oi, boa noite. Marrone Cardoso fortaleceu com o like. Não. Tá na frente, mais pra frente um pouco. Casa verde, dois andares. Tinha outro aqui embaixo? Oi, mano. Paulinho Borges, fortaleceu com o like. Double kill. Olha pelo likezão, Paulinho. Eder Barreto seguiu a página. Bem-vindo. Free Fire, eu me passo seu zap. Gente, pra que vocês querem meu zap, tropa? Eu não gosto de conversar no zap. Oi, Manote. Danilo Silva Macedo. Eu fico 4 horas fazendo live aqui. 2 horas fazendo live lá na roxinha. Mano, eu fico conversando 6 horas do dia aqui conversando. Aí vocês ainda querem me chamar no zap? Depois de eu ter conversado com vocês 6 horas do meu dia? Ainda quer conversar mais? E aí, Luan Soares, tudo bom? Fiz a boa ali, né? Não, Cristiano? Fiz a boa. Fiz a boa, mano. Fiz a boa. Não é, Edmilson? Pô, mano. Aí vocês querem me matar. Eu tô de prova, Flávia. Não gosto de responder, né? Não, Vitório? Tipo, mano... Quer conversar no zap? Beleza, tipo, pô... Se tiver uma dúvida, um assunto importante, eu respondo. Agora a galera quer conversar no zap. Tudo que já conversou aqui no Face. Perguntar se eu tô bem, como é que foi meu dia. Eu já não falei aqui na live como é que foi meu dia. Eu já não falei que eu tô bem. Tão salvando no coração lá. Manda um beijo pra minhas filhas. Paola, Cristina. Um beijo aí, ó, pras duas. Gente, é SK com 3 atributos aqui, ó. Beijão, Daisy. Tem um jeito muito fofo, não pode passar. Oi, Manote.
Maria Nilde fortaleceu. Não, eu passo, mano. Tanto é que tem grupo. Tem grupo de WhatsApp lá pra galera que quer entrar. Só acho chato. Gabriel abriu, fortaleceu. Só acho chato quando a galera me chama pra, tipo, perguntar se eu tô bem e tal. Pra conversar coisas que eu já converso aqui, entendeu? Aí, tipo, mano. Como foi o seu dia? Foi bem, mano. Eu acordei. Deixa eu me lembrar o que eu fiz. Oi, Manote. Maria de Lourdes fortaleceu. Eu acordei, não fiz absolutamente nada. O de café da manhã, eu comi a pizza que sobrou de ontem. Aí, eu fui jogar, joguei até altas horas, fiquei jogando Fortnite. Nathan Ferreira fortaleceu com o like. Almocei, voltei pra jogar Fortnite, só que nessa hora eu tava em live. Acabou a live de Fortnite, fui pra rua jogar bola. Cheguei da rua, tomei um baninho e aqui estou. José Vinícius fortaleceu com o like. Basicamente foi isso, meu dia. Tô indo também. Joga de AWM? Se eu achar. Pizza amanhecido. É, mano, você coloca ali no forno. Nossa, ela fica delicinha. Oi, Murilo Santos fortaleceu. Esse tipo de conversa eu faço porque me interesso. Ó, o Caba. Ó, o Caba lá, tá marcado ali, ó. Pra mim não. Cristina Ferri Lima fortaleceu com like. Tô dentro da casa verde. Ei, tem um cara no gelo vermelho aí, ó. Tomou duas peitolas. Tá correndo, vou tentar pegar pelas costas aqui. Caraca, mano. Tô comendo árvore. Tá em cima da casa, tá em cima da casa aí. Uhum, eu deixei os dois mal, tá? Eu dei tiro nos dois. Valeu. Eu dei tiro nos dois. Um tiro aí, ó. Sempre de você, ó. O Gonçalves fortaleceu com o like. Marquei. Tem dois aí. Derrubei um. Tem mais um. Boa. É isso. É esse o espírito. Sim, PH. Joga de MP40? Eu tô. Olha aí, ó. Minhas armas lá em cima. Eu tô de MP40. Cristiano, eu não posso falar essa palavra com M, porque em vez de miar, o Facebook entende via. Eita, tem um cara aqui. Ai, tomei. Mano, o cara tomou tiro de mim e do menino. Se for pra rushar, tem que... Acho que deve estar, né? Ele tá em cima. Na esquerda ou na direita? Ele tá na minha casa aí, na principal. Tô salvando vocês aqui. Boa, guapo. Ai, ai. Os caras só sabem perguntar se você namora. Sérgio fortaleceu com o like. A galera tem fetiche em streamer, né, mano? Mas não querem arrumar uma namorada que mora perto da casa deles. Não. Quer namorar esse streamer. Valeu, Juanito, pelo likezão. O Everton também deixou o likezão. Oi, Manute. Marques Guilherme fortaleceu com o like. Eita, meu cavalo tá bugado. Oi, Manute. O Everton Alves fortaleceu com o like. Meu cavalo não quer descer não, tropa. Oi, Manute. Everton Santos fortaleceu com o like. Lá ele. Meu cavalo tá bugado. Lá ele. Eu só quero saber do meu loot, hein? Rapaz. Passar no meu loot e não tiver nada. Passou não, mano. Tem um drop aqui na frente
Cara, era capudo, mano. O cara era... Esse cara aí era capudo. Oi, Monote. Daniel Salina fortaleceu com like. Cara, era capudão. Oi, Monote. Willison Costa fortaleceu com like. Joga Free Fire há quanto tempo? Desde 2018. Oi, Monote. Silva fortaleceu. Vamos com que like. Vamos, bora, Remilson. Bora, mano. Bora, Blue. José Carlos Ferreira não se fortaleceu com like. Valeu, José Carlos. Daniel Salina deixou o likezão. Corre, Berg. Corre pra safe, person. Corre pra safe. Corre pra safe. Eu comecei em 2017. Sério, Cristiano? Você tem as camisas de ouro daquele tempo? Eu tenho da segunda temporada. Eu tenho também da segunda. Olha a onda, oi, olha a onda. Mike Antônio fortaleceu com o like. Terceira, quarta, todas eu tenho. Aí tem cara aqui na frente, tropa. Tirolesa. Oh my gosh. Pega pra mim. Eu sou muito baixinha. Flávia, nunca te pedi nada. Ô, Júlio, o tempo que você tá aqui, você podia estar lá resolvendo o bagulho, né, Júlio? Sério, até o primeiro passe. Aí sim, Cristiano. Andréa Novaes fortaleceu. Tua conta é boa. Valeu, Danilo. Oi, Monote. Tailane Silva fortaleceu com like. Casaco de ouro na minha conta eu perdi. Por quê? Perdeu a conta? Vocês são muito vacilão, tropa. Preciso ficar perdendo a conta de vocês aí. Parece eu. Vocês ficam confiando em quem não presta, tropa. Vocês têm que confiar em pessoas confiáveis. E esse gelo roxo aí na frente? Era o cara. Oh my gosh. Jogo bem já W. Aí sim. Ai. Ele tá de AC80. Tem dois, tá? Não é só um, não. Tem dois. Eu vou descer aqui pela direita. Tentar recuar aí, mano. Os caras não vão deixar a gente passar pelo aberto nem ferrando. É o calvo. Atrapado o calvo. Esqueça tudo, mano. Que a cofa... Ah, a tropa do calvo está on. Eu tenho aqui, pega aqui comigo aqui, ó. Tô precisando de cura aqui também. O cara tá onde? Tá tirando. Tá ali, ó. Tá marcado. Aí, tamo aqui, aqui, tamo aqui, ó. Dois, dá dois, dá dois, te dei tudo. Dá tá dois. Na parte de baixo lá da montanha. Bosta, mano. Quero o Rogério. Oi, Monote. Anderson Yasmin fortaleceu com o like. Não consigo ler nada. É, parece que essa partida vai dar bom, hein? Tomara, né, mano? É porque eu fiz pouca kill, aí vai dar bom. Joel Vitor fortaleceu com o like. Eu fiz pouca kill. Se eu tivesse feito 7 kills, eu tinha morrido já. Ai, cara ai. Na loja aí, ó. Cara na loja, hein? Cara na loja. Tô vendo. Oi, Monote. Anael Gabriel fortaleceu com o like. Morreu da loja. Ai, Adson Felipe fortaleceu com o like. Desconfia em mim, me chama pra jogar. Meio Dias fortaleceu. Baga like. Chorando novamente. Não, porque eu falei pra ele. Oi, falei, Gabriel, mano, Marques, eu chamo os apoiadores. Aí ele não é apoiador, tem que entrar pelo código de equipe. Oi, Monote. Bruno Bica, qual é essa arma favorita? Like. É a K98. Meu celular tinha quebrado. Eita, você meteu o socão no celular? Coisa linda hoje. Oi, Monote. José Ivanilson fortaleceu. Os caras vão like. Pegar a bala na peitola, Cristiano. Vão tudo pegar. Oi, a bala Monote. Na peitola. Tem outro. Deixa Xavier fortaleceu com like.
Tem outra lojinha. Oi, boa noite. José marcando fortaleceu com like. Oi, boa noite. Avelino BKS fortaleceu com like. Pega pra mim, eu sou muito baixinho. Olha o cara nascendo aí, ó. O cara acabou de salvar um. Salvou dois, mano. Bruno BK compartilhou a live. Oi, Monote! Ai, papai aqui. Oi, Monote! Rafael Martins, por favor, seja um like. Cara aqui. Cara aqui. Ai, Monote! William Almeida, fortaleceu com like. Cara tá aí. Eu tô ralfada, eu. Ah, tá aqui. Ralfadíssima. Emilson Santos compartilhou a live. É capaz. É eles? Oi, Monote! Andeiro Santos é fortaleceu nós. Com o like. Oi, Monote! Emilson Santos fortaleceu com o like. Oi, Monote! É defensivo fortaleceu com o like. Ixi, eu e os três. Acabou minha bala de SKS. Ah, beleza. Minha mina não explodiu. Muito bom. Muito bom que minha mina não explodiu. Leu Alexandre, seguiu a página. Bem-vindo. Ô Ney. Oi, mano. Eu acabei de abrir código de equipe, mas quando tiver eu vou te chamar, tá bom, Ney? Como é seu nome? Meu nome é Flávia. Oi, Monote! Victor Lohan Miranda Rodrigues fortaleceu com like. O teu celular... O teu irmão quebrou teu celular na colher. Meu Deus. Oi, Victor. Tudo bem? Eu... Mano, você é minha irmã. Quebra meu celular. Eu acho que eu ficaria sem irmã. Que esse celular aqui me custou os oi da cara, tropa. Serão. O melhor celular que eu já tive até agora é esse aqui. Oi, Monote. William Chagas fortaleceu com like. Oi, Luiz Ricardo. Sua batalha, seu estilo. Oi, Monote. Luiz Ricardo Tavares. Eu já tô no terceiro dia, like. Verdade, Vitor. Se você continuar se comportando, não fazer besteirinha, né? Porque teve um dia desse que você estava maltratando os seguidores aí, né? Né? Ó, o Rogério tá de olho. Se o Rogério chegar em mim e falar bem assim, ó, o Vitor mandou um seguidor tomar no copo. Aí, ó, tchau, moderador. Vocês querem Cape ou Sentosa? Oi, Monote! André Ramos fortaleceu com like. Eu jogo no J2 Prime. Nunca? Nem roda? Ainda existe J2 Prime, mano. Pega pra mim, eu sou muito baixinho. Ai, ai, Victor. Pega pra mim, eu sou muito baixinha. Peguei uma M14. Esqueça tudo. Esqueça tudo. Oi, Monote. Daniel Borralho fortaleceu. Comigo não foi, eu vi ele caindo, parece. Mano, é impressão minha ou os caras correu? Ele tá aqui, eu acho, tá embaixo. E tá por aqui em algum lugar. Tem um cara na. Ai, Monote! Levita Gerdan fortaleceu com o. Marquei um aí, ó. Pede Tigo, ó. Já tem um.
correu pra casa da frente. Boa, Guapo. Ei. Boa. Era esse aí. Ele tava sozinho aqui, eu acho, Guapo. Deitado? Uhum. O daqui já. Ah, tem uma 12 aqui, tô com uma. Tô com uma MP40. Tô com mais nada, lá em cima da cara. Tem mais um? Pra tirar, tira comigo. Eu acho que tá aqui em cima sim, tem mais um aqui em cima, hein. Tem mais um? Oi, mano! Deve ter. Victor Santos fortaleceu com o like. Tinha algum falha se lá. Oi, mano! Victor Hugo fortaleceu com o like. Mano. Oi, mano! Tony Acosta fortaleceu com o like. Eu tô com medo de procurar esses caras e falecer, velho, mas eu vou fazer isso. Bate aqui. O Bareton. Tom. Vinícius Gabriel fortaleceu com o like. O Bareton. Tom. Luan me deu um Xiaomi Note 11. Ô, louco. Ele tá na varanda do lado de fora na outra casa. Marca a casinha, consegue marcar? Subiu pro telhado. Casa amarela? Oi, mano! Na minha frente. Anderson Oliveira fortaleceu com o like. Na parte de cima. Vou pegar uma mini use aqui. Boa noite, Jonathan. Enquanto tudo bem? Eu tenho o mesmo nome que você, minha mãe. Qual é teu nome, William? Teu nome completo. Inimigo à vista. Deixa eu ver se eu acho ele daqui. Ah, já vi ele. Que história, hein, mano? Oi, mano. Kleber Silva fortaleceu com o like. História. Oi, mano. Acho que pulou pra baixo. Kleber fortaleceu com o like. Pulou pra baixo. Oi, Monote! Ariel Vitori de boa, Billy matou. Ele caiu direto? Caiu não. Beleza. Tem outro. Ele não tá no telhado, ele tá no segundo andar. Aham. Ah, ele botou mina. Eu me explodi. Vou passar um kit aqui, rapidão. Desceu e não vai avançar. Felipe Silva Mascarenhas fortaleceu com o like. Oi, mano. Claudinei Aparecido fortaleceu com o like. Oi, mano. Fabinho Smith fortaleceu com o like. Correu? Ele tava aqui. Não. Mano, esses caras são os deuses da ratiância, véi. Oi, mano. Lucas Souza fortaleceu. Na hora que a gente começar a correr pra safe, esse cara vai atirar. Você tá quanto? Ou vou pra safe. Oi, Erivaldo. Oi, Hernandes. Eu sou a filha do William Chagas. Que isso, filha do William Chagas. Você tá contando as fofocas da sua família. Valeu, Cristiano. É nóis, Cristiano. Vem safe. Mano, do nada o cara sumiu. Cara quitou, mano. Só pode. Ele viu que não ia dar conta e falou, mano, vou quitar, velho. Eu me chamo Monique Isabelle Chagas. Eu me chamo Flávia Dinelli Valente. Qual é que você ia herdar, o Dinelli ou o Valente? Meu aniversário tá chegando. O teu e o do César tá chegando. O do César é dia 13. E o teu?
esperar quando nós vai esperar nós sair com salvo. Tenho. Vou dropar aqui na lojinha aqui, ó. Oi, Monote! Lino Simeão fortaleceu com o like. Oi, Estevão! Valeu pelo likezão, Rafael Moraes. Plínio também deixou o likezão. Valeu! Oi, Monote! Rafael Moraes fortaleceu com o like. Valeu, Rafael Moraes, pelo likezão. A lenda do likezão. Desculpa. Tem cara ali em cima. Goni Oliveira fortaleceu com o like. Tá mal ali atrás da árvore. Matou? Deitei. Boa. Uhum. Avinha de bocão. Tinha nada, coitado. Tinha nem uma panela pra me dar. Ô, Ariel, eu só chamo apoiador, tá bom, Ariel? Quando tiver vaguinha, você entra pelo código de equipe, tá? Quando tiver vaga, eu vou chamar o Ney, que ele pediu pra jogar. O Ney é apoiador, a lenda. E o meu, o teu, eu não sei. Eu já tô perguntando que dia é o teu. Que isso? William Chagas compartilhou o like. Valeu, William, pelo compartilhamento. Está tudo tão tranquilo. Também que sei, pequeno. Qual é o seu celular? É um Moto G100, Kaique. Rodrigo Nunes compartilhou a live. Valeu, Rodrigo, pelo compartilhamento. Oi, Monote. Rodrigo Nunes fortaleceu com o like. Acho que tem cara... Ah, não. Oi, Monote. Julio Souza fortaleceu com o like. Tem cara aqui embaixo, eu acho. Oi, Monote. Henrique Araújo fortaleceu. É, do paraquedas, eu acho. Era do paraquedas. Ele foi lá pra PQP, mano. Ariel Vitoriti compartilhou o live. Oi, Monote. Irã Souza fortaleceu com o like. Ele foi, ele veio aqui pra essa casa verde, eu acho. É, ele tá lá. Tá na casa verde, tropa. Oi, Monote. Rosene Pereira fortaleceu com o like. Oi, Monote! Menorzinho da VG fortaleceu com o like. Boa. Tá correndo lá, tá correndo lá no morro. Ali tá, tá de boa com o meu. Tô. Oi, Monote! Tô com, eu tava com zero kill, hein, guapo? Se tu pá pra sair. Oi, Monote! Anderson Danci fortaleceu com o like. E aí, Gão? Oi, Alisson, tudo bom? Se tá marcado, já sabe o que é eu. Oi, Monote! Jean Lucas fortaleceu com o like. Edit Supply Points. Tem o que aí, né, negócio? Passa o ID e coloca aí, menorzinho, exclamação ID. Mas eu peguei, né? Ah. Oi, Alisson. Esse William agora sou eu. Monique, tá bom. Qual a tua idade, Monique? Tá oi, Eduardo. Também vamos dar um... Aqui tá muito bom essa posição, mano. Eita, que susto. Oi, Monote. João Souza Nonato fortaleceu com o like. Oi, Monote. Aguinaldo Pereira fortaleceu com o like.
Boa. Marlon Maciel compartilhou. Obrigada, Marlon, pelo compartilhamento. Oi, mano. Patrick Brian fortaleceu com like. Passo ID, coloca exclamação ID menorzinho. Ele tá lá ainda, vocês matou? Vocês matou da lojinha? Eu tô tentando ver ele também. Ele tá lá ainda. Não, ele tá lá ainda. Oi, mano. Tem cara aqui embaixo. Casa L. Cleiton X Julia fortaleceu com like. Para casa L. Oi, mano. Ederson Emanuel fortaleceu com like. Mano, quanto gelo esse cara tem, véi? Deitaram ele. Deitaram. Oi, mano. Gabriel, pegaram a casa de madeira também. Esse aqui que a gente tá? Oi, mano. Demônio fortaleceu com like. Uhum. É só um. Ele tá embaixo? Tá de carga extra. Tá com uma granada. Um tiro aqui em cima, nas costas. Acertei, acertei a granada. Boa. Ele não caiu, não. Não precisa jogar, não. Derrubei. Ai, cai, cai. Gelo. Boa. Não sei de onde eu tomei, mano. Só cai. Oi, mano. Oi, mano. Lucas Micácio fortaleceu com like. Eu só caí, parça. Ah, aqui do lado. Na garagem. Clayton, na garagem. Seguiu a página. Bem na garagem. Chama aí. Oi, mano. Menis aqui fortaleceu com like. Oi, mano. Samuel fortaleceu com like. Caraca, tava solo, mano. Só atirou na gente, sabe? João Lennon Ribeiro fortaleceu com like. Boca de sacola. Valeu pelas estrelinhas, Gabriel. Muito obrigada. Prepara pro Doriman. Doriman. Desenviou 75 estrelinhas. Obrigada. Joga muito. Valeu, Gabriel. Quero ver meu pai, William Ferreira, te mandar muitos lives. O que seria isso? E aí, Ederson Emanuel, tudo bom? Quem é que tinha me mandado solicitação aí pra eu aceitar? Quem é que tinha mandado solicitação aí, tropa, pra eu aceitar? Fala aí qual é o ID pra eu aceitar. Oi, mano. Evandro Tavares fortaleceu. Voltei, com like. Net de padaria é triste, hein, mano. Net da padoca é triste. Paula Vadael fortaleceu com like. Oi, Evandro, tudo bem? Evandro Tavares. Thank you. Ô, Gui, manda a solicitação pro meu ID que eu aceito, tá bom? Aí, meu ID aí, ó. Exclamação ID. Fala pelo likezão. Marcos, Fabrício, Evandro, também deixa o likezão. Oi, mano. Marcos Canelucci fortaleceu com o like.
Você fazendo live, você ser contratado pelo Face, ele paga. Oi, Monote. JKS. Eu só respondo dúvidas de pessoas que não usam fake, desculpa. Oi, Marcos, boa noite, eu tô bem, e você? Seu estilo. Eu não sou do Brasil, sério, Evandro. De onde tu eres? Meu nick no jogo é gordinho, beleza, mano. Oi, Monote. Matheus Ribeiro fortaleceu com like. Biris, mano. Oi, Monote. Vugo Junior Silva Tol fortaleceu com like. Matheus Ribeiro seguiu a página. Matheus Ribeiro, valeu pelo likezão. Igor Rodrigues. Oi, Monote. Igor Rodrigues fortaleceu. Beleza, com Luan. Like. Ô, Luan, você é seguidor? Você já deu exclamação Notify, mano? Adiciona o seguidor, tá bom? Boa noite, Maurício, tudo bem? Eu só queria saber como funciona. Então venha no seu perfil verdadeiro e comente que eu tire sua dúvida. Se você vier com perfil fake, é porque você tá escondendo alguma coisa, hein? Não. O que você esconde, hein? Hein? Não tem coragem de falar essas coisinhas no perfil fake? Na verdade, no verdadeiro? Hum? Ai, que delícia. Oi, Monote. Tony Soares fortaleceu. Oi, com Tony. Like. Seja bem-vindo, Tony. Valeu. Valeu pelo lequezão. É porque eu sou bandido. Ah, eu tô ligada, mano. Pela maneira que você escreve, tem cara mesmo de ser. Tem cara de quem não acabou o ensino médio. Mobile falida sou, Eduardo. Sou. Validaça. Atualmente tô nos Estados Unidos, sério? Que estado você tá dos Estados Unidos? United States. Evandro Tavares seguiu a página. Bem-vindo. Evandro, seja bem-vindo, Evandro. Nossa, eu acabei de comprar um chip e achei outro. Muito bom. Bonito, né, Flávia? Quem manda ser afobada. Ô, Tony, quando tiver vaga, você pode jogar, tá bom? Eu vou colocar código de equipe. Se não tiver nenhum apoiador um pra eu chamar, eu coloco código de equipe. Os caras usam imagem. Leilani Carmo. É, Edmilson. Isso aí. Os caras usam perfil fake, mano. Thales Gonçalves fortaleceu com like. Porque não tem coragem de vir no verdadeiro aqui e falar. A pessoa se esconde atrás de um perfil fake. Eu acho que não lutearam aqui, hein? Tá cheio das moedas aqui. Eu nunca ouvi falar dessa cidade aí não, Evandro. Eu já joguei com você. Ah, era tu que era o hack, mano? Ixi. Tá maluco? Você quer que eu perca a minha conta? Tá arrasando, oi, não é? Eduardo Lima fortaleceu com like. Vai entender, né, mano? Vai entender o que passa, oi, na cabeça dos seres Isaac humanos. Oliveira fortaleceu com like. Vai entender, né, porça? Vai entender, né, mano? Nunca conseguiremos entender. Teremos essa dúvida para sempre.
Eduardo Lima compartilhou o like. Opa, Eduardo, valeu pelo compartilhamento. Achei mais um chip, mano. Vai comprar chip. Vai, compra. Isso é pra deixar de ser afobado, isso aí. Mandei pedido, beleza, mano. Você já é seguidor, Gui? Dá uma exclamação no Notify. É, escapo, oi, três atributos. Aldair Abílio de Jesus fortaleceu com o like. Boa noite, Eduardo. Tudo bem, mano? Inaciel Santos. Inaciel seguiu a página. Inaciel, seja bem-vindo. Não, manito. Quero não. Oi, mano. Francisco Mendes fortaleceu com o like. Oi, mano. Inaciel Santos. Inaciel fortaleceu. Cara ali, ó. Na casa L. Do lado da casa L, lá. Oi, mano. Antônio Manuel Santos Mendes fortaleceu com o like. Isso aí mesmo. Tá correndo, já, deixa eu ver. Tá rafado, tá rafado aí. Dá a volta. Chegou mais. Ah, minha tropa. Ah, você não. Chegou mais, chegou mais. Não morre, não, parça. Vou chegar aí, Não vem não, salva os outros. Não esquerda. Tô aqui em cima. Ah, mano, o cara me viu aqui em cima, véi. Tá ruxando aqui, tá ruxando aqui, ó. Confio na gato. Ai, véi. Caraca, tinha três ainda. O cara se trancou no gelo. Ai, tá bom. Marcos Eduardo fortaleceu com o like. Meus pontinhos. Gente, tem algum apoiador online que quer jogar? Frustração na vida só pode. Aí quer descarregar a verdade, isso de Milson. Isso aí é perfil fake. Eu até sei quem é essa pessoa por trás desse perfil fake, tá? É uma pessoa tipo. Oi, mano. Cleverson Silva. Que a vida dessa pessoa é like. Muito triste. Aceitei, gordinho. Luan Games, aceitei também. Já é a segunda vez que você me pergunta? Eu tô perguntando porque você não tem o selo de seguidor, mano. Por isso que eu perguntei. Valeu, William, pelos compartilhamentos. Mano. Francisco Costa Cisco fortaleceu com o like. Como foi meu dia? Foi de boinha. Oi, mano. E Irei Adilson Carlos, o sábio, fortaleceu com o like. Deixa eu ver se o Ney tá um. Menorzinho, PJL. Acho que o Ney não tá um, não. Qualquer coisa, se ele aparecer aí, eu chamo ele. O Moreno tá jogando. Ih, Moreno. Vou avisar pro Moreno que eu vou tirar o mod dele, mano. Vou usar pro Morenito. Morenito não apareceu mais aqui. Fábio Madi fortaleceu com o like. E tá jogando. Aí é Tite, né? Cicero Alves da Silva compartilhou o live. Oi, mano. Tedinho Souza fortaleceu com o like. Sua batalha, seu estilo. Passa calma aí, tropa. Lucas Teodoro fortaleceu com o like. Oi, mano. Fernando Lopes fortaleceu com o like. Pronto. Avisei, vou tirar.
Removido. Oi, Manute. Marcelo Cluide fortaleceu com o like. Oi, Manute. Firosca fortaleceu com o like. E aí, Firões? Oi, Fernando. Oi, Manute. Pô, fui ali no... rapidinho. Fala pro likezão, Alessandro. Fala pros compartilhamentos, Cícero. Cícero da Silva fortaleceu. Tava jogando por isso... Ah, demora pra aparecer. Valeu, Marcelo, pelo compartilhamento. Marcelo Cruder compartilhou o live. Valeu, Marcelo, é nóis, mano. Oi, Manute. Ivo Souza fortaleceu com o like. Oi, Manute. Cleiton Benevides fortaleceu com o like. O teu pai te deu a senha? Rapaz, cuidado pra não fazer besteirinha. Hoje tava muito bugado. Ô, louco. Aí você jogou assim mesmo? É nóis, Marcelo. Muito obrigada, tá? Fernando Lopes compartilhou. Fernando também compartilhou. Será que tem cara aqui em post? Vou rotacionar pra lá. É, já é do post. Oi, Manute! Juliane Gracinha fortaleceu com o like. Valeu, Juliane, pelo likezão. Oi, Manute! Andrinho Dias fortaleceu com o like. Luan Carlos, quando tiver vaguinha, eu vou colocar o código de equipe, tá bom? Porque chamar da lista de amigos, eu só chamo apoiador, tá? Oi, Manute! Maria Max Pigolon fortaleceu com o like. Valeu, Maria Max, pelo likezão. Fernando Lopes, boa noite. Hoje ele me deu essa conta primária, então ele começou. Ah, beleza, entendi. Como é que é teu nome mesmo, que eu já esqueci? Oi, Manute. Júlio Rodrigues Júnior fortaleceu com o like. Valeu, Júlio Rodrigues, pelo likezão. Oi, Manute. DH Campos fortaleceu. Qual a meta like das estrelinhas? É 10 mil estrelinhas, mano. Tem que bater essa meta de 10 mil pra poder eu conseguir sacar. Eu te chamo. Ô, Luan, vou colocar código, tá bom? Quando tiver vaguinha. William Gomes fortaleceu com o like. Valeu! Panelita. Eita, tem cara aqui. Ailton Carlos. Os caras estão atirando. Estão like atirando, não sei quem. Mais, né? Mais relax, né? É. Estão atirando o celeiro de lojinha. É, então tá lá na lojinha. Joelson Correia fortaleceu com o like. Vocês estão tretando lá. Já viu a gente? Oi, Manute!
Edmilson Silva dos Santos fortaleceu com o like. Eles estão na casa. Uhum. Boa. Derrubou um. Deitei um, lá na cerca. Deitei um na cerca embaixo. Boa. Boa, finalizado. Ele tá esquentando granada. Rei do Pop fortaleceu com o like. Pulou? Pulou? Pulou dois, tropa. Que isso aí, gente? Que isso? Oi, boa noite. Leonardo Costa fortaleceu com o like. Oi, boa noite. Beto Diniz fortaleceu com o like. Esse negócio... A planta? Tem munição de bote. Tá. Não. Pode jogar amanhã de manhã. É, esses tempos eu só tô fazendo live à noite, manito. Não vou conseguir copiar o código da tempo. Aí é complicado, manito. Wilson Correia seguiu a página. Bem vão bem. Querer matar? Oi, boa noite. Davi Nogueira fortaleceu do lado. Antônio Filho fortaleceu com o like. Cara de carro chegando lá de Mais Elétrica. Oi, passou. Marcos SCCP fortaleceu com o like. Tomou dois? No carro, onde você está? Tô indo salvar. Valeu! Oi, boa noite! Bruno Gomes fortaleceu com o like. Bruno Moraes fortaleceu com o like. Bora, Gão. Bruno Gomes seguiu a página. Poxa, já sabia que se matar a planta, ela dropa a arma, sim, mano. O negócio é que às vezes a gente tá matando ela e chega outros caras. Aí atrapalha, né, mano? Obrigada, Antônio. Oxe, esse negócio, esse... é uma planta. Jonathan José seguiu a página. Jonathan, bem-vindo. Seja bem-vindo, Jonathan. Oi, boa noite. Jonathan José fortaleceu. Na espera, like. Biris. Oi, boa noite. Alexandre Santos. Tem cara aqui, cara aqui na frente. Na frente do caminhão, Tá correndo. Oi, boa noite. Dilcinho Santos fortaleceu com o like. Tem dois. Tem dois. Oi, boa noite. João Victor fortaleceu. Estão com tretando like. Com os caras de Bima, eu acho. Uhum. Tá mal? Nossa, ai, cara. Ai, ai. Tô me salvando já, tô me salvando. Ai, mentira, velho. O cara me finalizou, mano. Meu Deus, véi. Caraca, tava me salvando já. O cara me finalizou. Oi, boa noite.
fortalecer o lar. Tô sem kit. Ah, então vaza, mano. Se tu ficar aí perto, vai morrer. Ó. Oh. Ah, também. Falei. Sem kit ficar parado, dá ruim. Oi, como você faz live pelo celular? Oi, boa noite. Paulo Sérgio Cortez fortaleceu com like. Ih, Tchan, guapuzeira pelones. Tinha mais um. O cara que me matou, a squad que veio dele. Gente, eu vou tirar um aqui pra chamar um apoiador, tá bom? Uhum. Uhum. Mais zero. Como faz live pelo celular? Bora, go! Ó, o Ney tá on também. Chamar os apoiadores. Oi, Dilcinho, tudo bom? O dono do Free Fire virou agricultor. Amanhã de manhã, geralmente de manhã eu tô mimindo. Ô, Flávio, achei que era só aqueles dois lá. Meu. Nada. Ia dar bom, mano. Se eu ia fazer a boa, ia salvar. Cadê o Ney Dias? Ai, Manoite! O Slade de Fátima fortaleceu com o like. Ai, Manoite! Ai, Manoite! Ai, Manoite! Ai, Manoite! Ai, Manoite! Ai, Manoite! Ô, Gão. Não. Ô, Gão, onde vou votar, mano? Ah, onde vou votar, é? Vocês estão de moco, né? Não, tô. Não jogo de moco, mano. Foca moco aí, Flávio, você também. A Flávia gosta de jogar de moco. Boa, Flávio, tem que ser assim, tem que ter moco. 9 horas, você ainda tá dormindo, tô. Em uma live de Free Fire no Facebook, eu mandei 6 mil estrelinhas uma vez. Top, Evandro. A pessoa deve ter ficado muito feliz. Gente, chamei o Ney. Aí, agora entrou. Guapo tá andando muito com o tio Regis. Habilidade, né, não, Guapo? Guapo. O guapo vai te pegar. Du, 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 du. Oi, boa noite. Jeremias Goncalves fortaleceu com like. Senta que lá vem história. Ah, véi. Eu tava me salvando ali, véi. Não sei da onde aquele cara me finalizou. Não, ia salvar você, Flora, mas se faltar deixar. Pois é, porque eu tava me salvando, aí o cara finalizou. Ainda jogou um gelo lá, uhum. Mas o cara ruxou. Não, ele me atirou de longe, eu acho. Não sei. Eu não vi de onde ele atirou. E você se curando? Eu não, sai fora. Sua batalha, seu estilo. Eu sou ouro 1. Eita, Maria. Oi, Manoite. Oi, Manoite. Eduardo Silva fortaleceu com o like. Ai, Manoite. É do jeito que eu tava dizendo pro meu tio surdo. Só que ele nunca escuta o que eu falo. Dá bem, né? Ele nunca escuta meus conselhos. Nada que eu falo, ele me escuta. Oi, Manoite. Alexandre Batista fortaleceu com o like. É que ele é cego, e ele não vê e ele não consegue enxergar. Agora é ruim, eu vou botar no squad, mano. Não, ontem ele não deu bom, não. Nossa, ontem não deu bom e eu fiz tanta kill ontem, velho. Fiquei, foi triste. Eu mandei 6 mil estrelinhas pra Jéssica Gamer. Boa, Evandro. O Eder e o Emerson juntos traz muitos anelzudos pro lobby. A Jéssica eu conheço. É Angal ou é Ilha? É Anguilha. Anguilha. Eu tenho um probleminha. Armar. Oi, boa noite. Ai, boa noite. Ai, boa noite. Pega pra mim. Eu sou muito baixinha. Oi, boa noite. O
Rosiel Silva fortaleceu com live. Ô, Luan Carlos, tinha meus apoiadores, mãe. Os apoiadores têm prioridade aqui na live. É, nós apoia ela, sabe? Tem prioridade, manitos. Pois é. Mas eu abri vários códigos de equipe aí. Você pode até chamar ela de botequinha, aquela marca. Vários, vários códigos nades de equipe. Douglas Nunes fortaleceu com o like. Douglas Nunes falou pelo likezão. Bora. Opa, tem cara aqui na ilha. Eu tô em H. Ih, eu tô tretando. Esse cara não dá certo jogando. Dá mesmo não, que ele papa minha skill. Batei um. Um deles eu papei. Muito bom. Quem tá aqui comigo? Tatu e o... Guapo. Tem cara na casa de cachorro aqui, Guapo. Eu acho que já mandei 30 mil estrelinhas em live no Facebook. Sério, Evandro? Muito bom. Legal. Ai, meu Deus. Inimigo à vista. Chega! Tô sem... Atrás do gelo. Não, tá dentro da casinha de cachorro. Tá dentro da casinha de cachorro. Ah, tô recuando. Eu não tenho recurso pra ficar aqui, não. Pô, Guapo, tô vazando. Guapo, não vou ficar aqui, não. Já peguei um aqui, eu mesmo. Tá... São dois Discord aí que estão tretando, então... Ó, tá soando. Fica complicado, mano. Já segurando eles aí sem recurso. Eu consegui matar um porque eu tô com uma... arma de plástico, com atributo. Plasma? Plástico. Ela não atira plasma, ela atira plástico. Oi, boa noite. José Marques fortaleceu com o like. José Marques, valeu pelo likezão. Gente, eu tô passado, tô chocado com o babado que eu descobri hoje. Deixa eu compartilhar. Só hoje eu descobri duas grávidas, só hoje. Não, e é sobre isso mesmo que eu descobri. O cliente veio lá do campo, lá, né? O último foi embora agora e falou que... O Singão, foi o quê? Você tava naquele bar ali? Aham. Pois é. Ontem eu fui lá, né? Mais uns amigos lá e tinha uma moreninha lá que eu fiquei com ela uns 6 anos atrás, mais ou menos. Aí ela escreveu um bilhete, colocou na mesa e falou assim, precisamos conversar, me chama no WhatsApp. Aí pensou assim, opa, amanhã tá com saudade, mas quer mais, ó. Oi, boa noite. Aí a mulher mandou mensagem pra ele e falou assim, ô, que ela veio que nós ficamos 6 anos atrás, eu engravidei de você. Burra! Caraca! A menina mandou a foto da filha dela, é a cara dele. É a cara do pai. É a cara do pai. Falou, ih, lasqueira, tô casado agora. Nedson Jesus seguiu a página. Bem-vindos. O cara descobriu que é pai 6 anos depois. Ah, economizou 6 anos de pensão, né, mano? Ah, tem que pagar tudo atrasado. Sério? É, essa menina, ela coloca ele na justiça, falar que ele fugiu. Mas o cara assumir. Não sabia. Ele não tem culpa. Agora, se ele fugiu, Everton Menino fortaleceu com o like. Everton, valeu pelo likezão. Oi, boa noite. Danilo Oliveira fortaleceu com o like. Eu sou bonito. Minha namorada é igual meu pai. Eu não tenho pai. Tem o que aí no drop? A WM Colete 2. Mochila. Eu quero. Alguém sabe se tem quantos vivos? Tem 34. Aqui no meu lobby tem 34. O cara desceu aí, ó. O cara desceu aí no drop, gente. Gente, tô passada, chocada. Eu
tá vendo os vídeos do servidor avançado, né? Das novidades que tem lá. Você viu esse novo patch? Oi, mano! Calma, Santos fortaleceu com o like. Dá não. Você vai poder selecionar uma parte do mapa onde você quer que ele, vire um drone. Aí ele vai mostrar quantas pessoas tem nessa localidade do mapa que você selecionar. 15, mães. Adeus, campeirinhos. Oi, Oziel, tudo bom? A arma chuva, sei lá, que já achei a mão dessa. Eu sou ouro 1, Birius. Oi, Manote. Samantha legal, Silva, cara. Fortaleceu com o like. Tá bom. Oi, Samantha Silva, seja bem-vinda. Mano, vou dispensar essa 12 aqui por enquanto. Eu vou quebrar a perna desse bonequinho de Flávio, porque ele corre mais do que o meu. A Flávia tá despertada de... Não, eu só tô achando que ela deixa no caminho. Se você usar a katana, ela aumenta a velocidade de movimento. Aqui é a panela, raiz. Vou jogar uma animação pra katana. Vou jogar uma papaquio. Caramba. Nossa, adoro. Quase que eu papei um aqui agora. Rapaz, mano, eu fui doido ali. Eu dei uma peitola. Aí ele foi pra trás do drop. E meu celular não vibrou. Não, pega esse Inherit Supply Points, que eu tô com 8 gelos já. Quem quiser gelo, pega lá. Eu só tenho 2 gelos. Pega o Inherit Supply Points. Ah, eu não fumo. Eu tenho 3, mas é logo eu entrego ele pro inimigo. E ontem que eu morri com 25 gelos na mão. Ai, não, esse Gão... E sabe o que é isso aí, Gão? Isso aí é ganância, porque você já tinha loot. Mas em vez de você ir salvar os seus amiguinhos, você quis ficar luteando até não sobrar nada. Não, eu tentei, eu tava saindo, só que eu troquei minha arma de rush, aí eu fiquei sem munição. Sendo som, sendo tá bom. Eu troquei pra Mag 7. Oi, mano. Aí eu fiquei sem munição Mag 7. Eu fui procurar munição Mag 7, aí quando eu achei... Falou pelo likezão, Janderson. Uhum. Será que é isso mesmo? Será que essa história não tá mal contada? Ixi, squad, hein? Não me vou descer Factory, mano. Vou descer Factory. Ficar nesse aberto aqui, não. Oi, Cauã, queria jogar, mas não tem internet. Oxe, Cauã, como é que você tá no Facebook sem internet, manito? Uai. Oi, Janderson, tudo bem? Deve ter bom de rede social ilimitada. É, pode ser também, mano. Carro. Oi, Manote. De nada. Augusto Lemes Oliveira fortaleceu com like. Eu não papei, porque entra na frente do meu tio. Gente, deve ter que matar pra me matar. Chegou no mais. É o Gão. Quer ver, ó? Final da partida. Vê quantas que o Gão vai estar. Quantas cão? Alguém quer solicitador? Não. Moto. Nossa, que é isso, mano. Ave Maria. Pra que tanta ignorância? Alguém quer selecionador? Oi, não. Leandro Leão fortaleceu com o like. Pega pra mim. Eu sou muito baixinha. Eu tenho 22, opa, Maria. Ah, é, barret aqui, ó. 2 barret, muita munição. Vamos, pega pra mim. Eu sou muito baixinha. Eu vou querer só as balas mesmo. Tá ali. Eu tenho chip aqui também sobrando. Tá bom. Tenho 2 chips. Valeu, Kleber Santos, pelo likezão. Marca aí pra mim, por favor. Oi, Manote. Kleber Santos fortaleceu. Marca pra mim. Eu sou muito ceguinha. Oi, Manote.
Caleb e Vitória fortaleceu com o like. Cega aquele ué, o Vela pelo likezão, Matheus El. Tucunaré fortaleceu com o like. Matheus Tucunaré. Oi, Manute. Ué, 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 ué. Fortaleceu com o like. Valeu pelo likezão, Matheus. Matheus Tucunaré, mano. Tá ligado. Nossa, mano, vamos pegar save logo. Ah, não vou jogar de Barret, não. Eu vou sim. Oi, mano. Fabrício Silva Santos fortaleceu com o like. Eu vou sim. Estourar esse carro aqui pra não ficar vendo Zé. Você tem mais que 1,70? Ah, eu tenho 1,62. Ai. Apareceu um doido aqui do nada comigo. Oi, Manute. Maurício dos Santos fortaleceu com o like. Ô, guapo, guapo, cuidado, guapo, na sua direita. Deitei. Gente, cara aqui, véi. Ah, mano. Eu me tranquei no gelo, tropa. Me tranquei no gelo que era pra vocês atirar nele. Ah, ah mano. Putz, véi. Não, eu achei que ele tinha morrido também. Por isso que eu me destranquei do gelo. Ele vai cair pro gás. Tô cochilando. Eu tô sem... Eu tô me xingando aqui. Tá bom, hein, cara? Eu tenho 1,62, Luan. E aí, Matheus, tudo bem? Ah, véi. Gelo, gelo, morre não, segura, segura. Ah, mano, vocês ficam numa agoniação pra... Ah, véi. Eu tô sem gel. A vontade de fazer aquilo é tão grande. Vocês preferem levar tiro do que... Elisandro Silva fortaleceu com o like. Kakover. Oi, mano. Neil Silva fortaleceu com o like. Oi, mano. Jonathan Figueiredo fortaleceu com o like. Squad do amarelo. Cansadinho. Entendi, Cícero. Ai... Tudo bem? Tô bem, Matheus. E você, como é que você tá? Tudo bom? Menos 7. Eita, menos 7 pontos. Eu fiquei com 0 pontos, hein? Jordan Cordeiro compartilhou a live. Obrigada, Jordan, pelo compartilhamento. Oi, Manute. Ivan Gomes fortaleceu com o like. Oi, Manute. Jordan Cordeiro fortaleceu com o like. Valeu, Jordan. Eu tenho 9, falta 2 estrelas pra pegar ouro 2. Tá bem fácil a temporada, Maria. Pra sair, pra pegar mestre, tá muito, muito fácil. Agora pra... Falou pelos compartilhamentos, Cícero. Fortaleceu com like. Agora pra pegar a elite que o bicho pega. O bicho pega pra pegar a elite. O bicho come solto. Oi, Manute. Orlandin Marziai fortaleceu com like. Sua página é pelo Facebook Gaming? Sua batalha, seu estilo. Oi, Manute. Euberlan Santos fortaleceu com like. Como assim? Eu não jogo muito frequente. Ah, por isso então. Oi, Manute. Angel Silva fortaleceu com like. Sua página é pelo Facebook Gaming? Que eu saiba, não.
Caldo buia, Gama. Ah, caldo buia? Ah, não, eu não tenho buia instalado, não. Então eu não sei qual que é. Oi, Arthur. Mano. Oi, Manote. Só tinha 5 no avião. Fortaleceu com like. A noite pulou, ficou um. Pelo menos essa zona aqui de trás que é tudo nosso. Eu vou aqui, ó. Se vocês quiserem ir pra esquerda aí. Você faz por qual plataforma? Pelo Facebook. Uai. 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 A Flávia, ué. Ele tá afim de zoar com a minha cara. Oi, Manote. Yuri Oliveira fortaleceu com o like. Valeu, Yuri, pelo likezão. Oi, Manote. Juliano Lopes fortaleceu com o like. Juliano também deixou likezão. Onde você mora? Eu sou de Manaus. Você transmite a tela pelo qual app? Pelo... Valeu. É, Stream Elements. É o que eu tava falando de Heritage Chaixões. Cara, ali em cima. Ali no, lá no Heritage Supply Point tem um cara. Tem 100 moeda aí, guapo? Zero. Mas eu vou. Vai ter. Eu vou te separar, eu tô indo pra aí. Oi, Manote! Silva Felipe fortaleceu lá, então. Com o like. Tô indo pra aí, tô indo pra aí. Eu sou de Manaus, Maria. Eu não conheço essa cidade aí, não, Maria. Ponte dos Carvalhos, conheço não. Oi, Manote! Claudio Van Galvão fortaleceu com o like. Você é do Mato Grosso? Caraca! Pessoas de todo o Brasil, que demais! Tem um lugar lá no Facebook que eu consigo ver as cidades que mais me assistem. Eu até postei nos stories um dia desses. Um dia desses não, uns meses atrás. Postei nos stories lá. Aí a Flávia me marca no story no Instagram. Eu pensei, poxa, mó fofinho o story. Não, ela sai pra pão de Josué Coelho. Mas é claro. Like. Mano, ontem, o Gão. Gabriel Areto. Ele já tava com like. Kill. Mas não, ele tinha que papar a última kill. Que eu deixei o cara com um tiro, não. As 50 kills que ele tinha feito não eram o suficiente. Mas foi sem querer. Ele precisava de mais uma. Foi sem querer, querendo. Pernambuco. Que demais! Eu também eu não gosto de papapio, não. Eu não acho fácil. Ah, eu não me orgulho dessa parte de mim não, tá? Mas é mais forte que eu. Eu papo, cara, mas não. Não, eu dei dois capão naquele cara ali, ele se trancou no gelo. Dois capas, 94. Pois é, eu não entendi aquele cara, não. Era só ele já. Ele tinha parado de atirar, então eu falei, poxa, morreu, ele rodeou pra ele. Ele era o último. Ele era o último, se ele tivesse falecido, a gente tinha acabado a partida. Não, o cara que te matou na partida passada. Ah, tá, eu tô falando da kill que tu papou ontem ainda. Ah, tá, eu não papei não, ele que entrou na frente dos meus tiros. Não, você foi... Mano, o Gão foi revivido só pra papar minha kill, mano. Que demais! Eu tenho dois chips só pra mim. Economizei 400 moedas. De Marabá, salve, salve, Claudivan. Flávia! Aqui? Valeu! Obrigada. Ela fala mindei e vaza, deixa eu lá plantado. Como você. Tá andando de jato, é? Tão bela. Coloca a Kelly, manito. A Kelly é top. Kelly, mas aí eu ainda não evoluí. Oxi. Não, ah, tá. Entendi agora. Então ela tá no nível 3. Q?
A Kelly deixa nós igual foguete. E o Marquinhos? O Marquinhos já tá evoluído. Eu acho que coloca ele. Eu acho que ele é mais rápido. Não, o Marquinhos ele só... Marquinhos é pra comer kit. Comer kit. É o Manu, você usa ele mais rápido. Relar kit mais rápido. Gogumelo. Cogumelo. Inalador. Essas coisas tudo. O inalador. Inalador? Aham. Ah, tá. Inalador. Oh. Ah, não, mano. Eu comprei a mochila 3, ela sai da lojinha. Uma mochila 3. Beleza. Culpa da Acabou cara. O Heritage Supply Points. O quê? Não acredito. O Heritage Supply Points acabou. Que demais. A Flávia fala de um jeito tão gamer. Oi, boa noite. DG Máximo Nery fortaleceu com o like. Valeu, DG, pelo likezão. Agora eu vou relaxar. Agora. Aí tem cara aqui em cima, já me viu. É o famoso... Ah, mano, eu tô atrás da árvore, véi. Como que esse indivíduo me matou? Vai dar pra salvar. Se botar gelo, dá, Ney. Bota gelo, Ney. Boa, Ney. Boa, você é meu herói. Bota outro gelo, Ney. Oi, boa noite. Boa, Ney, você é meu herói. Valeu. Tem um carro mó bugado aqui do lado. Mariel Santos. Esse cara, mano. Sem. Tá naquele gelo lá, é? Uhum. Oi, boa noite. José Carlos fortaleceu com o like. Eu agora tenho que ir na cautela, eu tô sem gel. Eu tenho 10 gel. Vou pro lado da esquerda. Fazer igual aquele menino. Mano, você tem gelo? Ele tá aqui. Cara, tem... Tá embaixo, tá eu acho. De 18 gelo. Boa. Eu acho que ele caiu. Passa pra ele. Não aguentou a pressão, né? Tec. Salve, sou de Santarém do Pará. Oi, salve! GW Jamaica fortaleceu com o like. Que demais! Que demais! Flávio é muito gamer, velho, falando. Mãe, eu sou gamer. Você é o quê? Eu sou gamer. Eu sou gamer. O lado bom é ser gamer. É que se ele não te responde, é porque está jogando. É, exatamente. Você sabe que dá de presente, dá um gift card ou um PS5. Um jogo, um mouse novo, um teclado. Gente, meu aniversário tá chegando. Cara, no coração. Eu aceito um novo God of War de presente, só R$300. Uma casa com mais 16 anos é com mais R$300. Ah. Tem 3,50 nele. Salvou, já. Tem cara na casa rosa, lá atrás dele. Atrás de quem? De mim? Não, do cara que ela tava aqui na. Oi, boa noite. Kevin me fortaleceu. Deixa eu matar. Ai. Olha o onde? Que eu me dá uma raiva. Aqui. Oi, boa noite! Pedro Lucas Ribeiro fortaleceu com o like. Aí, ele entrou pra dentro da casa já. Ele tá lá na casa rosa. Quer ruxar lá? Bora. Não, tem muitos squadinhos, tem? São dois. Não, um já era, mas são dois lá na casa rosa. Que acho que ele não tá mais, não.
Deve ter saído aqui já. Ó, nós temos até uma boa posição, né? Pegar essa casa aqui de dois andares. Vai ter muita visão. Muito loot aqui na frente. Vocês vão vir? Tô só comprando bala aqui. Tô com pouca. Nessa loja aí. Opa, tem cara aqui em cima, tava atirando em mim. Você tá achando que eu tô lá dentro da casinha ainda? Vocês têm restaura colete aí? Eu tenho. Cara aqui na frente. Tem dois. Esse marcado aí tá mal. Já tá, mãe. Da onde tu tomou? Mãe boa. Entra, bora ficar aqui dentro mesmo. Valeu. Na casa dois andares, tem de cima, deitei de cima, tá fora do muro. Correu, acho que ele correu, se pá. Finalizou, né, aqui do muro. Tem um carinha de esquerda, ele corre. Uhum. Eu tô vindo a casa, hein? Deitei. Tô com a mina terrestre aqui dentro do muro. Mano, aqui tá cheio de gelo. Aí. Da outra casa. De novo. Atrás de nós aqui, ó. Na casa do Harry Potter. É. É em cima. Cuidado. Esse de vermelho, tu deitou? Deitou lá de cima, tava tirando nós. O de vermelho? Não. Oi, mano. João Batista Nunes fortaleceu com o like. Ele tá lá ainda, o de vermelho, ó. Fica a nossa só. É, o de vermelho. Tirando em alguém lá. Cara indo na lojinha. Ele tá em cima ou tá embaixo esse cara? Não sei. Olha, gente, o Ney morreu. Lá. Quem tiver moeda, revive ele. Eu tenho três moedas. A única coisa que eu vou servir agora é de localização pra saber onde o inimigo tá. Aqui. Ah, eu tenho três moedas. Eu dá pra me reviver nessa. Vou reviver aqui. Ai, meu Deus. Como o cara que me derrubou se eu tô atrás do gelo. Salve aí, Johnson. Oi, Alessandro. Oi, Gusti, tudo bem? Ainda bem que eu consegui reviver. Oi, boa noite. Diego Castro fortaleceu com o like. Sem nada aqui. Sem nada, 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 nada. Vocês estão vivos. O importante é o que importa. Olá. Tem uns loot aqui, né? Consegui chegar aqui. É, ó, tem cara de trás do gelo, tem cara lá na negócio. Tinha cara atrás de mim. Oi, mano, ótimo. Mikael Fonseca fortaleceu com like. Oi, mano, ótimo. Erickzinho MTJ fortaleceu com like.
Ah, esse jogo lindo. Tá, beleza. Beleza, tudo bem. Descarrego a MP40, o cara não morre. Nenhum dos dois, Alessandro. E aí, Mike? Boa noite, tudo bom, Mike? O cara tava com 280 de vida, só pode, mano. Pra não ter morrido. Tenho 22, Matheus. Ô, Matheus, você é novo aqui? Matheus, já dá aquela exclamação... Notify, manito. Eita, Edmilson. Menorzinho Alan PJ. Isso mesmo, mano. Isso mesmo. Oi, Monote. Moa fortaleceu com o like. Gente, o Gusti que comentou aí aqui na live, faz live também, tá, tropa? Eu vou deixar fixado aí, ó. Quem puder seguir lá a live do Gusti. E o cara é humildão. Caso sério. Valeu, Davi, pelo compartilhamento. Sua batalha, seu estilo. O Ney não entrou? Oi, boa noite. Jonas Souza fortaleceu com like. Cadê o Ney? Eu não sei não, cara, eu quanto você gastou pra pegar? Não lembro, Mike. Oi, Vinícius, Gabriel. Eu peguei em live. Oi, Jonas Souza. Galera que tava aí na live viu. Eu vi. O quê? Eu pegando o emote do fantasminha. Ah, eu acho que eu já cansei de pegar algumas coisas já da cara. Nem uso tudo que eu tenho. É, eu ia pro observe, mas tem dois squads pra lá, então vamos pra arrancar. Ai, dois squads aqui. Oi, Monote. Menor revoltado e fortalecido. É, gente, minha calda deu ruim. De novo. Os caras indo pra lá. Mano, eu vou lá pra... Lá pra cemitério, véi. Tô indo pra lá também. Foi dois squads pro observatório. Eu acho que foi os caras de Angá, mano, que foi pro observatório. Ah, eu não vi. Oi, Monote! José GK fortaleceu. Seja lá quem for. Você faz gravação? Eu já fiz, mano. Oi, Monote! Eu deixei. Otaku Silva, menor 506. Boa noite, Lucas Cardoso, tudo bem? Cadê minha clipada do meu buia de ontem? Tu clipou? Clipei. Ah, então tá lá, falta só baixar. Então manda pra mim. Biriza. Foi lá, o Mio. A lenda. Exército de um homem só. Mentira, foi cagada, mas eu fiz o bui. Foi o... É. Eita, o Ney entrou agora. Oi, Ney, tudo bem? Que saudade. Saudade, cara. Saudade, que demais que você entrou. Tô tão feliz. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Eu sei essa parte mesmo. Oi, Monote. José Almeida fortaleceu com o like. Eu dou aula, sério, Matheus? Oi, Monote. Qual o nome do teu canal pra eu lá seguir? Like. Pra eu lá me inscrever, na verdade. Oi, Monote. Pux Henrique fortaleceu com o like.
Não consegui resolver o apoiador. Vou pedir pro meu amigo ajeitar pra mim. Beleza, Júlio. Estranho isso aí que aconteceu, cara. Estranho mesmo. Nunca... É, o cara quase me matou. Nunca vi isso aí acontecer, não, mano. Faço a mínima ideia do que te dizer. Mas por que o cara quase se matou? Porque tá escondido debaixo dele, cara. Ah, tá. Olha. Você pesquisa lá. Oi, Manute. Vanusa Cirônica fortaleceu com o like. Ele não me matou, não, mas o. Não foi ele, foi o outro. O importante é que não foi ele, entendeu? Pois é. Mas eu me vinguei, ao menos ele eu levei. Aí sim, é esse o espírito, espírito de vingança. Caí atirando. Vocês têm moeda? Não. Eu já tinha gastado as moedas já. Eu tenho 100. Eu tenho 100 não, eu tenho 300, falta 100. Oi, Manute. Luiz Eduardo Pedroso Viana fortaleceu. Vanusa, tudo bom, Vanusa? E um cego, e um problema. Sim. Pegou, Fran? Uhum. Vou lá pra fora, que tá no calor. Tá calor, pacauaca! Tá calor, sacudiu, deu amor. Vou pesquisar esse teu canal. Tá vendo? Hum? Pegar o quê? Tem? Gente, eu vou morrer de novo, olha onde eu caí. Mata aí já, marca. Eu me inscrevi lá. Nossa, Flávia, eu não sei o que tá mais não. Diga a verdade, joguei ao menos uma vez na vida. Você se apaixonou. Tem cara aí? Pelos meus erros. E eu perdi a chave, mas que cabeça minha. Agora tem que ser para toda a vida. Somos o que há de melhor. Somos o que dá pra fazer. Ah, é aquela prenta? Não quero, não. Eu passei por cima dela aí algumas vezes. Ah, bonito. Então você confessa que atropelou alguém, hã? Não, eu passei por cima da arma. Ah, tá. Por seres humanos, jamais. Quer dizer, às vezes sim. Gão, uma foice. Não como. Ah, mas não uso foice? E daí? Não falei que era pra te pegar, daí, eu só falei que tinha uma foice. Oi, Manute. Fátima Macedo fortaleceu com o like. Valeu. Cadê, meu? Diga que tem uma balbal nesse load, nesse... Ah, vai cair ainda. Tô com um cheque sobrando. Achei 3 moedas. Bonito. Por quê? Caraca, 41 vivos, mano. Ô, gente, vamos se matar aí, tropa. Gão, vai querer saber? Não, pode pegar. Boa noite, agora. Fátima. Antônio Lanilton fortaleceu com o like. Antônio, valeu pelo likezão. Fátima também deixou o likezão. Eu vou pra Bima. Você quer derrotar a própria gigante lá? Bora. Ah, mas eu não tenho muita bala não, ó. Também não. Tem cara em Bima. Se a gente for atirar, a gente vai chamar a atenção desses caras de Bima. Oi, Manute. Maxwell fortaleceu com like. Oi, Manute. Gabriel Obara fortaleceu com like. Ah, tá. É um mapa todo. Tá vendo? Oi. Oi, Manute.
Ezequias WM fortaleceu com. Tem cara em Bima. Lá em Bima só, lá embaixo. Aqui, aqui em cima não tem não, tem lá embaixo só. Vocês têm munição de 12 aí, eu necessito com urgência. Toma. Ah não, o guarda tá marcado. Boa. Tem outro lá, Guapo. Tem outro no gelo azul. Tem outro no gelo? Uhum. Do de cima, né? Uhum. Pegou a vista. Nossa, gelo e gelo. Ferrou. Não, já é. Ah, tá, tá rushando dois. Derrubei um. Finalizei. Cuidado. É curador de pulmão, cara. Tinha mais um. Tinha mais um longe. Deve ser esse do carro aí. Ai, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Acabou de cair. Tá aqui comigo, tá aqui comigo. Ah, tô descendo. Acabou de cair os paraquedas aí. Ah, mas não foi esse aqui não. Esse aqui tá com arma já. Desceu já? Não, acabou de cair. E esse aqui? Quem matou? Não fui eu. Não vai chegar na loja, eu consigo reviver o guarda. Oi, mano, ótimo. GC Souza fortaleceu com o like. Eu tenho só 3 moedas aqui. Eu consigo 10, reviver também. Tenho 10, tenho 10. Me revive. Pare, está doendo. Vai, vai. Vai lá no meu bicho. Vai não, pô. Esse cara tá na esquerda. Alguém quer... Tem cara rushando aqui. O chá vai acabar. Tá na porta aí, ó. Tem dois, tem dois, tem dois. Tem dois. Oi, Manote! PF fortaleceu com o like. Acertei. Da motinha. Tem alguém tacando granada aqui. Era cego, mano. Ai, meu Deus! O cara estourou meu colete. Veio dois. O cara tá aqui ainda, mano. Tô indo, vou com você, pô. Valeu. Ah. Gente, ajuda. Valeu. Eles estão meio empurralados. Mano, eu tenho 6.400 moedas. Dinheiro preso, não adianta não. Você tá preso aí. Ai, guys. Ó, a menina. Oi, mano. Gabi Reis fortaleceu com o lá. Oi, mano. Kleber Fabiano fortaleceu com o like. Ah, não acredito. Cadê o kit, pô? What? Por que que eu morri?
Porque o gás tava batendo, você não relou aqui. Eu acabei de relar um kit. Não, não deu tempo de relar, não. Oi, mano. Davi Rezende fortaleceu com o like. É negócio só o inalador. É. Oi, Monote. Vinícius, mas pra mim subiu aqui minha vida. Oi, Monote. Leandro Souza fortaleceu com o like. Entendi nada. A internet sua deu uma bugada. Oi, Orlando. Boa noite, tudo bom? Oi, Monote. Fortaleceu com o like. Oi, Monote. Vitória Rodrigues fortaleceu com pode o like. Pode de equipe, tropa. Tem certeza que não... Ô, Júlio, já te respondi, manito. Por que que você fica perguntando se eu tenho certeza, mano? Já respondi. Vou pegar uma aguinha e já volto. Oi, Monote. Felipe Torres fortaleceu com o like. Oi, Monote. Miqueias Galvão Reis fortaleceu com o like. Oi, Monote. Caio Brito fortaleceu com o like. Oi, Monote. Enzo Ramos fortaleceu com o like. Oi, Monote. Paulo Henrique Carlos Lacerda fortaleceu com o like. Oi, Monote. DJM Cadu Martins fortaleceu com o like. Oi, Monote. Moisés Soares fortaleceu com o like. Bora, galera. Entra aí, ó. DJM Cadu Martins compartilhou. Cadê vocês? Cadê vocês? Matheus Tucunaré seguiu a página. Bem-vindo. Oi, Monote. Wesley José fortaleceu com o like. Fala pela exclamação, Notify. DJ MK. Oi, Monote. Luiz Carlos dos Santos Luiz fortaleceu com o like. Boa noite, Vanja. Tudo bem, Vanja? Valeu pelo likezão. Luiz Carlos, Wesley, o Willerson também deixou o likezão. Conheci uma americana que queria só beber. Só beber. Caraca, a treta foi doida ali, né, mano? Foi, eu vi foi. Você usando o kit, não foi, Mike? Eu, não foi que eu usei o kit, mano? Eu só corri... Tanto o é que... Era o penúltimo, mas tanto... Eu... Não, tanto é que a menina tacou a granada de gelo, eu fiquei lá tomando dano, porque eu tava terminando de rilar o kit. Eu vou voltar na live depois, mano, pra ver isso aí. Eu não vi se você tinha terminado de usar o kit. Eu tenho certeza que eu rilei aquele kit, mano. Eu vi só o do inalador, só. Não, ela rilou sim, mano. Ela rilou o kit. Eu tava telando. Era o penúltimo gás, então acho que a explicação é essa. Pô, mas eu tinha acabado de rilar o kit, mano. Eu tinha literalmente acabado. Eu acho que alguém me matou. Nossa, eu jogou aquela bomba de congelante que o gás tava forte também. Acho que por isso que é maior. Tirou o dano. Eu não tô estressada não, Júlio. Foi isso mesmo, não é, Mike? Eu rilei o kit.
Ô, Luan Carlos, eu coloquei código de equipe, tá bom, Luan? Chamar pra entrar, você chama apoiador, tá bom? Oi, boa noite. William Santos, fortaleceu com o like. Vamos sair daqui, pum. Eu tô bravo. Zona azul, rapaz. Não, foi bem rápido aqui, ó. Tô rapidão. Ei, gente, tava só brincando, gente. Calma. Oi, boa noite. Eu não acho ruim, não, cair na zona azul. Se a gente não morrer, eu acho maravilhoso cair lá. Eu confio nas primeiras calcinhas que cair. É, às vezes você cai numa fama se o cara cai numa UMP. Nem preciso cair na zona azul, já peguei um baretão aqui mesmo. Isso, joga na cara. Ai, desculpa, já peguei uma carapina também. Desculpa, meros mortais. Oi, Manote! Volney Marques fortaleceu com o like. Você quer quanto por ela? Gente, eu tô com dois silenciador. É, Flávia. Um pouco mais de 1 milhão. Um pouco mais. Oi, Vinícius Dias, tudo bom, Vinícius? Ai, boa noite! Ai, boa noite! Ai, boa noite, ai, boa noite, ai, boa noite, ai, boa noite! Oi, boa noite! Anísio Bezerra fortaleceu com o like. Viu, cego? Valeu! Mano, minha mag 7. Oi, mano! Refeições e vídeo fortalecer. Assim que ajeitar, eu não quero pedir 100 vezes. Não, precisa pedir, não, manito. Aqui na live. Oi, mano! Tyron Santos fortalecer. Quando com tem live. Vaguinha, apoiador é prioridade sempre, mano. Quando tem vaguinha, eu chamo os apoiadores. Chamei Rogério, chamei Gão, chamei Ney Dias. Chamei a tropa. Você chamou quem? Todo mundo. Ah, tá. Não, mas não cabe. É igual... Ei, tem alguém aqui. Tem alguém aqui. Eu vou ir pra pau. Não vai não, Tuto. Não vai não. Oi, boa noite. Anderson Santos fortaleceu com o like. Foi mal. Oi, boa noite. Elenilson Ferreira da Silva fortaleceu. E eu nada. Ah, tu não é apoiador, Mike? Tem que entrar pelo código de equipe. Acabei essa. Oi, boa noite. Vitor Lima fortaleceu. Esse número 4 aqui que tá jogando com a gente, eu tô pelo código de equipe. Eu fui, eu deixei o código aqui, eu fui lá beber água, voltei, e o cara entrou. Bora lá na zona azul, bora na passada. Eu ainda falei que na live que fez, gente, vocês pedem código de equipe pra colocar, vocês não entram. Demorou? Ela demorou pra entrar. Esse cara aqui demorou pra entrar ainda. Delicinha. Desde o início da live, tô colocando código de equipe, é só entrar, tropa. Eu tinha uma amiga minha que o apelido dela era Gleicinha. O nome dela era Gleicia, aí o apelido dela era Gleicinha. Sério? Que demais! Você é o quê? É Gleicinha! Maria Josefa fortaleceu com o like. Ah, Gleicinha, o nome Gleicinha, nossa! You burro! Tem cara aqui. Tem cara aqui. Tá em cima. Boa. Tem outro. Ele já morreu. Mano, tem outro. Tem outro. Oi, mano. Aqui. Inimigo ali. Para fortalecer o lado. Ah! Tá onde? Oi, mano. Aqui. Inimigo ali. Jefferson Pereira fortaleceu o lado. Caiu. A salva. Vitor Lima seguiu a página. Valeu. Bem-vindo. Ai. Você cara aí, Gleicinha. Você cara com a Gleicinha. Oi, mano. Alessandro Albernaz fortaleceu com o like. É só um, eu acho.
Oi, Manute. ML Cavini fortaleceu com like. Foi? Triple kill. Rapaz, tomou só uma na testa. Jefferson Pereira compartilhou o like. Obrigada, Jefferson, pelo compartilhamento. JJR fortaleceu com o like. Gelinho agachado de qualidade, você viu, Edmilson? Ave Maria. Cara, eu tô com trauma de morrer na loja. Agora, sempre quando eu vou comprar alguma coisa... Oi, Manute. Antônio e Júlio fortaleceu com o like. Coloco um gelinho. Gente, vocês querem alguma coisa da loja? Tô de boa. Toma aqui, ó. Eu vou dropar metade das moedas aqui, ó. Toma aí, ó. Depois eu morro. Geicinha, não cai. Geicinha, fica com a gente. É isso, Geicinha. Achei que ela tinha caído. Track GJJR seguiu a página. Bem-vindo. Foi todo mundo, caiu direto o último. Foi todo mundo agora. Fechou pra nós, só a gente ficar aqui de boa. Eu tô tranquilo. Oi, Manute. Vinícius Feitosa. Eu não vou ser gananciosa nessa, vou ficar quietinha na minha. Oi, Manute. Suza Eagle fortaleceu com like. Mata pra mim. Aonde? Eles vão lá no loot deles. Caramba, ganhou muita informação, hein? É, eu tô legal, eu vou ter que pegar aqui. Ai! O outro tá em cima. Em cima de ti, guapo. Meu? É o guapo? Tá lá com o guapo, cara. Desceu, Flávia. Desceu, cara, eu preciso de bala de... Leandro Vieira, fortaleceu. Ai, meu Deus, da onde? Ah, tá lá no outro prédio, É outro cara. Gente, alguém vai lá em cima, coloca uma... um gelo no meu loot. Eu não consigo porque eu não tenho dois celulares pra assistir. A galera geralmente anota o código e entra no jogo. Por isso que às vezes a galera demora. Inimigo à vista. Esse cara tudo se nós matou. Essa carnista aí, ó, voltou de novo, mesmo loot. Tem 9, tem... deixa eu ver, 9 menos 4, tem 5 moedas no meu loot aí. Ó. O negócio é chegar lá, né, boy? Caraca, mano. Tem um cara aí com vocês. Com nós aqui? Uhum, embaixo de vocês. Oi, Manute. Pedro Monteiro, o Santos Feitosa. Ai, eu pisei numa mina, véi. Deixa meu loot aí, Gleicinha. Gleicinha. Cuidado, Gleicinha. Cai não, não tem gelo não. Cadê o monge? Gleicinha, até eu tô chamando de Gleicinha. Não é? A Gleicinha vai ficar a pistola com nós. Gleicinha? Gleicinha? Tô indo, tô descendo aí. Vou botar meu loot. Acho que tá em cima agora. Cadê meu loot que eu não lembro? Ah, eu acho que é esse aqui. Oi, Manute. Andreina Leite fortaleceu com o like. Esse aqui mesmo. Só porque esse é meu Z. Ó, um cara de cavalo aqui comigo. Você já ajuda. Só pegar as moedas, mas tá bom. Tá
Embaixo da nave. Tá em cima. Tem um cara em cima. Inimigo em cima da, da ponte aí. Fazer marcação. Oi, boa noite. Victor Lopes fortaleceu com o like. Muito mal esse cara aí. Matou? É de azul? Eu matei. Sim, boa. Outro cara que deitou ele. Tem alguém embaixo da gente. Aqui embaixo de mim. Correu com um. Dois. Marcado ali, ó. Boa. Tem mais? Tá em cima. Deixa eu jogar. Aí. Um cara aqui, um cara subiu ali comigo. Tem um cara aqui em cima onde eu tava. Oi, mano. Mikael Pereira fortaleceu com um like. Eu corri. Aí, ó. Ah, tem mais um. Matei. Ah, o cara foi abatido, mano. Sério. Ficaram aqui embaixo, abaixo de mim. Rosana Barbosa compartilhou a live. Chancinha! Botar a cara, toma. Matou? Papai. Nossa, que delícia, mano. Muito bom, papai. Se liga. É, satisfatório, velho. Satisfatório, velho. Pega, vou salvar ela. Olha o que eu faço com você, ó. Tum-dum. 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 Nossa! Caraca! Valeu! Cara na direita ali, ó. Não pega. Eu tô perto do gelo! Ah, não deu. Vai! Tem só um? Só sei. Ah, beleza. Ah, o cara... Mano, o cara tomou muito capa, véi. Essa menina tomou muito capa. Ó, ficou com... Olha a vida. Ah, mano, tá doido, véi. Ficou com 1 de vida, véi. Fiz 3 pontos. Boa noite, Pedro. Boa noite, Rosana. Valeu pelo compartilhamento, Rosana. E pelo coraçãozinho, retribuindo. Agora só... 7 pontos. Só falta eu papar mais 532 kills, aí vamos estar kits. Beleza. Mano, fui lá dentro do coisa lá. Bagacei o cara na base, quando ele ia cair, a Flávia... É assim que é. Eu vou pra cima dos caras, ruxo. Aí o cara não quer morrer pra mim. Os caras correm e vai pra vista de vocês, pra vocês papar. Os caras não gostam de morrer pra mim, mano. É lógico, é assim que tem graça. O cara vê que ele vai morrer, ele, mano, eu vou morrer, mas não vai ser pra essa minha aí, não. Vai ser pois pro amigo dela. Exatamente. Aí eu deixo o cara um tiro, aí pronto. Já era. Desse modelo. E aí, Gleicinha? Gleicinha! Gleicinha tá chateada com você porque você não fez o buia. Ah,
A Gleicinha é top. Ela baixa os mapas, né? Não. É a Geicinha. Geicinha. Oi, Manute. Maria Pereira fortaleceu com o like. Geicinha baixou os mapas. Isso é um exemplo de jogadora. Tá vendo aí, ó? Baixou os mapas. Tem o meu respeito. Geicinha, o guapo tá todo na tua. Ele falou. Geicinha, o que eu não faço por você? Oi, Manute. Jameson Souza fortaleceu com o like. Sua batalha, seu estilo. Boa noite, Tanjiro. Nunca sai. Oi, Manute. Vitória Oliveira fortaleceu com o like. Vitória Oliveira deixou o likezão. Oi, Manute. Luan Silva TLGD fortaleceu com o like. Ô, Luan, quando tiver vaguinha, eu vou colocar código de novo, tá bom, Luan? E quando não tiver? Aí não tem. Ah, tá. Eu acabei de colocar código, mano. A Geicinha entrou aí. É vero. Sorobaira, Vina, Jones. Sorobaira de Queiroz. Marquinhos, você deixou? Faz 5 horas de live hoje, por quê? O que terá de especial se eu fizer 5 horas de live? Na, mano, na hora, vou até de manhã se mandar 10 mil estrelas. 10 mil estrelinhas, faço viradão. Antônio Carlos fortaleceu com o like. Paciência, né, Ednews? Eu tenho muita paciência. Oi, Antônio Carlos, tudo bem? Mindê. Tchau, Júlio. Boa noite, bom soninho. Tchau, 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 amor. Foi dono dentro do pensamento por onde vou. Caraca, a gente tá aqui comigo, ela tá tão na minha. Eu nem tenho roupa pra isso. Se o Facebook me desse estrelas, poxa, pena que ele não dá, né, mano? Vai, Jaycinha, nada, sereia! Pina. Tite. Apareceu alguma Laura aí no chat? Não. Peguei. Nossa, vou bater. Peguei... chip também, já. Chip zera pelones. O panelão, Tô lindo. Beijão, Júlio. O povo nasceu de 7 meses. Oi, Manute. Lucas Rivaldo fortaleceu com like. Oportunidade todo mundo tem, oi, tropa. Manute. José Ribamar fortaleceu com like. O Facebook, oi, me odeia mais que a Garena. Manuel Leite fortaleceu com like. Que isso, Facebook, para de odiar o menino. É. Facebook tem tanta coisa pra fazer, cara. Tem tantos bugs pra resolver, mas não. Tá lá, odiando o tio Tanjiro. Trágico. Só prematura, Edmilson. Só a galera prematura. Boa noite, Manuel. Tudo bom? De boinhas. Emanuel Leite compartilhou. Obrigada pelo compartilhamento. Coisa linda. Ah, você tá do outro lado já. Oi, boa noite. Jonathan Souza fortaleceu. Oi, Jonathan. Tudo bom, Jonathan? Como é que estás?
E o cego? E o French? E o frontman? E o cego? Bora, vai pra fazer trapa. Bora, bora, bora. Bora, nós temos que fazer kill, mano. Você não ganha ponto, não. Fazer bastante kill pra ganhar bastante ponto. Perceba que eu não dei um ban em um mês, entrei esse Facebook, não me deu estrela nunca. Ah, mas mesmo quando o Face dá, ele dá 75 só, mano. Ele dá uma vez só, ele não dá de novo, não. Eu ganhei esse 75, aí eu mandei pra eu mesma. Aí eu tinha dois Facebook, eu tenho, na verdade, né? Na verdade, eu tenho um monte, só que os que eu mais uso são dois. Aí eu mandei pra eu mesma, nos outros eu não ganhei. Não sei o porquê, não ganhei. Os Fraser Bros que já... Estou melhor um pouco. Eu tô bem também, mano, graças a Deus, tô bem. Genial. Mano, Stonks, mano. Cabeça, tropa, não é só pra usar headset, não, mano. Cabeça não é só pra colocar boné, não, tropa. Cabeça é pra pensar, mano. Tem que ter as manhas, mano. Tem que ter as manhas. Pensador é cérebro. Pensador é muito cérebro. Eu nunca ganhei estrelas grátis. É porque você já comprou, Emanuel? Se você já comprou alguma vez, você... O Face não dá, não. Ele só dá pra quem nunca comprou estrelas, mano. Ah, eu tenho esse cara aqui no W, na casa de madeira. Tá no aberto, no aberto. Ah, tô vendo. Você atirou nele? Uhum. Tu avisou, eu atirei. Passou a canhão, na pessoa. Tá até já passou aqui, ó. Tá certo. Uhum. Era bom a gente pegar a cover. Fazer de madeira. Tenho 1000 contas e nenhuma estrela, pois comprei. Pois é. O Face só dá pra quem nunca comprou, sim, mano. Não, eu vermelho. Pra quem já comprou, o Face não dá, não. Cabeça pra pensar como sofrer sempre. Cérebro em dia. Tô avançando. Tu não tava sem gelo, criatura? Cuidado, irmão, cuidado. Eita, no gelo ainda, tropa? Lá, ó. Vista. Acertei. Acertei do lado da tirolesa. Olha esse aqui da visão, ó. Acabou de cair uma lojinha. Quebra o gelo, tropa. Derrubei. Já foi. Oi, mano. Laura Regina fortaleceu com o like. Tem um cara daqui. Tem mais. Oi, mano. A Latizon Silva fortaleceu com o like. Tá na pedra. Inimigo à vista. Tá matando. Eu tô sem cheiro. Achei um. Viriza. Mano, tem hora que a mochila não fecha, véi. A mochila simplesmente não fecha. Oi, Júnior. Inimigo à vista. Joel Souza compartilhou a live. Júnior Macetico compartilhou a live. Oi, Monot.
Noite. Júnior Macete fortaleceu com o Lab. Oi, boa noite. Minha pessoa fortaleceu com o like. Oi, boa noite. Paulo Ricardo fortaleceu com o like. Oi, boa noite. Alex Velasquez fortaleceu com o like. Tá lá dentro ainda? Oi, boa noite. Cássio Fernando fortaleceu com o like. Aqui não pega, você não pega ainda lá, não. Eu vou chamar a atenção. Vou chamar a atenção dele. Fechou pra cá, galera. Oi, boa noite. Michael Douglas fortaleceu com o like. Ele tem muito peito mesmo. Oi, boa noite. Marcos Souza fortaleceu com o like. Não. Oi, Alex. Tudo bem, Alex? Oh, matei. Podia cair uma lojinha roxa aqui, né? Aí sim, mas essa lojinha é roxa, né? Vou comprar munição. Oi, Marcos. Congelo recua, sem gelo avança. Estratégias, né, mano? Tem carga extra aqui. Eu vou comprar ele, tô com 18. Oi, boa noite. Angélica Maria Rodrigues Rodrigues fortaleceu com like. Compra bala e dropa pra mim de baixo. Pra mim, eu sou muito baixinha. Oi, boa noite. Carlos Daniel fortaleceu com like. Ainda não tá. Nossa. Oi, boa noite. Victor Gabriel Biel fortaleceu com like. Agora deu. Valeu. Tive que tirar munição de AR e munição de 12 pra caber. Paloma, né? Paloma, né? O Guilherme tava dando em cima do asfalto. Vai tomar lagoa. Dei ao contrário. Salve, salve, Cálcio. Eu também não entendi, não. O homem sem gelo querendo ruxar. Tá bom, né? Vou segurar o homem. Aqui, não. Tem 20 balas de AW aqui, ó. 20 balas de AW? Vamos tentar lá pela lojinha rápida. Tudo pra lá. É que a Paloma tá na minha, pô, Paloma, olha. Paloma? Quem é a Paloma, galera? Ah, sei lá. Tá tudo errado aí, viu, cara? Rapaz, é Paloma. É Glecinha, é Xerizelda, rapaz. Ó o cara aqui. Nossa, ainda bem que era a Geicinha. Se fosse o Gant, tinha papado. Os caras na aberta ali, ó. Na cerca, lá no... No S, lá no S. Eles vão pegar... Vão pegar pela parte de baixo, ele. É, você tem quanto gelo? Eu? É. Tenho 11. E você, Gleicinha? Oi, mano. É Geicinha, Gão, pelo amor de Deus. Você tem um gelo? Toma aqui, minha. Eu tenho 18. O importante é que joga bem, né? Não, Monito. O importante é que não morreu. Geicinha, tem cara ali em cima, Geicinha.
Mano, eu tô na mochila 2, velho. Como assim? Deu certo. Tem uma linha. Lottery kill. Agora tem uma cara genial. Tô vendo se vai vir mais alguém aqui de cima. Tá muito cara aqui. Geicinha! Cadê? Cadê a Geicinha? Tem dois, são dois. Valeu. Sobrou só nós, Geicinha. São dois e essa bomba destratou trava, velho. Na hora de correr. É nós no squad. Fica dentro da caixa de cavalo. Lá vem, Geicinha, prepara. Geicinha! Aqui, Geicinha. Ai, não, velho. Putz. Caraca, não era o último. Não era o último squad. Nossa. Oi, Laura. Tudo bem, Laura? Valeu pelo likezão, Breninho. Rafael. Rafael, Rafa fortaleceu com o like. Oi, Willas. Tudo bem, Willas? Obrigada, Willas. Já deixa aqueles compartilhamentos aí, Willas. Leandro Silva seguiu a página. Bem-vindo. Leandro Silva, seja bem-vindo, Leandro Silva. Oi, boa noite. Marlon da Silva fortaleceu. É o Leandro Silva. Ai, boa noite, pega pra mim, eu sou muito baixinha. Eu sou muito baixinha. Pega pra mim, eu sou muito baixinha. Minha. Oi, boa noite. Pompeu fortaleceu com o up. Grave a ler o comentário da Laura. Gão tá incomodando muito? Tá papando as kills, fora isso tá bom. Jandison Souza compartilhou. Vem cá, não corra. Eu tô incomodando? Eu tô? Vem cá. Oi, Cauã, tudo bem? Valeu, sua Janderson, batalha? Pelo compartilhamento. Então vamos deixar abaixo. Deixa abaixo. O Edmilson responde por mim aí, Edmilson. Responde essa pergunta aí. Não, Laura, eu não tô incomodando muito. Eu incomodo bastante. O microfone? Incomodar bastante não sou eu. Opa, o microfone tá ligado, o motor de carroça. Tá demais. Eita, Gão. Tua fita não tá boa na pracinha, Gão. O que que tão falando de mim aí? Tô falando que você incomoda demais. Ele me deve um açaí, não quer pagar. Que isso. Além de tudo... Ô, Gão, você é caloteiro, Gão. O quê? Eu tô devendo açaí. Você tá devendo as pessoas? Que isso, Gão? Eu tô devendo? Devo, não nego. Pago quanto puder. Não, eu devo e nego e pago.
Eu devo e nego, essa é boa. Eu devo e nego, pá. Eu devo e nego, tipo, mano. Como você nega se você acabou de dizer que deve? Oi, Vando. Eu devo e nego, essa foi boa. Facebook, ó, entendeu? Eu falei, devo e nego. Oi, Manote. Nego, sua onde é? Aí o Facebook vai lá e te dá ban, ban. Valeu, Giovanni Jesus, pelo coraçãozinho. Gleber Soares, deixa um like, xixi, mães. Ah, é, Laura? Eu tô te devendo açaí aí? Eita, Bruno, que isso? Oh! Oh, I don't know, I don't know. Goianinho, Guaraná. Dali. Amiguinho. Além de comer, não pago o que promete, não é? Rapaz, mano. Vou até me afastar dele depois dessa. Que isso? Legal. Você joga Free Fire também, Vando? Opa, já saí a página aí. Pra ajudar nós. Gente, pode, por favor, me dar duas moedas pra comprar a mochila. Não. Uma moeda então. Oi, Manote. Aí o som Reis de Jesus fortaleceu com o like. Eu não tenho moeda não, Gon. Não vai cagar. Leitinha. Eu tenho sim. Valeu. Era pra te ficar vendo eu comprar o... Era pra gente ficar vendo eu comprar o... Eita, cara! São 5 horas da manhã. Tudu. Ele tá pra que ele foi. Cadê o cara? Tá, passou pra esquerda ali, ó. Inimigo à vista. Só vi ele. Inimigo à vista. Eita! Ah, tem mais um, tem mais de um. Tem mais de um, não é só ele não. Doencinha de Deus vai lá ajudar. Que eu vou lhe responder. Tem cara, Laura, tem cara embaixo aqui, ó. Eita, agora ferrou. Gleicinha, corre, Gleicinha. Jeicinha. Nossa, eita, Prula. Os caras caíram aqui. Oi, Manote. Thaís Rodrigues fortaleceu com o like. Ah, eu tô sem... Oi, Manote! Fortaleceu com o like. Morre, morre! Opa, voltei! Ou vou meter o pé. Valeu, gente! Dá pra me voltar aí, Flávio? Não, dá não. É dois squads aqui, pô. Beleza, os caras estão tretando, vou correr. Tô sem arma até agora. Boa noite, Thaís. Tudo bem, Thaís? Ah, mano. Cara, tem cara. Breno Silva fortaleceu com. Ai, velho, os caras estão tretando, velho. Os caras estão tretando. Deixa eu ir embora. Não. Mano, os caras estavam se atirando. E não deixa eu fugir. Encara com a Jeicinha.
Tá, vou subir lá. Cara de carro chegando. Tem uns agarrinhos também, caramba. Tô subindo. Não sou gelada. Eu também, eu não me considero uma pessoa gelada. Aí, tá aí dentro do gelo. Deu um carro ali. Silva fortalecer o lar. Diz que ele tem moeda. Tem. Já me revive. Tem só 200. Ah, eu tenho 1200. Peguei aqui. Oi, Manote! Vitor Lopes fortaleceu o lar. Oi, Vitor! Fala pro like, Vitor. Vou pegar a SKS aqui, ó. Eu tava com. Tudo bem, Thaís? Quer vira 4? Eu quero essa mag. Alguém quer vira 4? Traz tudo que der aí, mano. Ai. Oi, Manote. Gabriel KKS se fortaleceu com like. Eu vou te reviver, Glecinha. R$10. Caraca, ela falou tá bom, o que eu faço? Aí o cara ali. Oi, Manote. Mickey Roger Reis dos Santos fortaleceu com like. O cara veio me caçar, mano. Ivo Souza fortaleceu com o like. Então pode sair daqui do gás, mano. Vou tentar sair desse gás. Eu não tenho congelo. Ah, dois? Dois, mano? Três? Ah, mano, meu Deus, velho. Ai, mano. J. Nildo Silva fortaleceu com o like. Três, cara. Valeu, Vando. Queria dizer que você joga muito. É. Oi, Manote. Leandro Ferreira fortaleceu. Não foi com uma like. Hora muito boa pra você dizer isso, mas tudo bem. Thaís Rodrigues seguiu a página. Thaís, seja bem-vinda. Valeu por seguir, tá, Thaís? Thaís Rodrigues é o nome. Parece o nome da Brava. O nome da Brava é Thaís. Eu saí desse gás, agora vamos lá, cara. Leandro Ferreira compartilhou o like. Foi o squad que me matou. Leonardo, valeu pelo compartilhamento. Ela pode tudo aí, mano. Eles vão descer. Aí na frente, Igão, tá descendo aí, ó. Aí, ó. Ah, mano, não é possível, véi. Mano, não é possível. Cara, ali onde eu morri. É. Ah, mas o cara vai pegar. Carga extra. Não é possível! Ah, você joga Resident Evil? Jogo, já joguei.
Eu fiz uma kill. Ah, eu fiz. Feliz. Ah, mano, o cara desceu com os caramba ali, véi. Ô, Guap, consegue vir pra cá, não, mano? Tô sem. Acho que eles... Opa! Sem querer. Acho que eles não vão... Eles não estão mirando aí, não. Estão mirando pra lá. O cara descendo morre aí, ó. Não fica no aberto não, guapo. Nossa, vou voltar. Tá tirando aberto, mano. Aí. Aí é cheat. Tem mais um, direito. Double kill. Oi. Triple kill. Que parte dele tem a me oferecer? É, tá bom. Eita, esses mina aí. Oi. Ô, louco, que isso? Caraca, mano. Que isso? Mas o que é isso? Ainda. Caraca, galera. Menos 25, véi. Galera, eu vou abrir uma vaguinha aí, tropa. Entrei pelo código de equipe. Código de equipe na telinha. Chururu. Os cara... Parece que tem um Wi-Fi na bunda, mano. Aí ele sente que os caras vão chegar e eles ficam só esperando. É. Só bora. Aê, mano. Tá vendo só como dá pra entrar? A galera desiste de entrar pelo código, mano. Tem que entrar, tem que fazer a boa. Oi, boa noite. Cleiton Costa fortaleceu com valeu, o like. Cleiton, pelo likezão. Fortaleceu com o like. 3h40, caraca, já? Ô, louco, passou rapidão. Foi quanto de lá? 3h40 já. Ô, louco. 9 países, faz a minha noite. Sua batalha, seu estilo. Bem-vindo. Ei, Jayce. Quem foi que seguiu? Seja bem-vindo aí quem seguiu, tá bom? Não vi, mas seja bem-vindo. Nossa, beleza. Já tá um caminho preparado para o código, velho.
Agora tem que representar, hein? Tem que ser a partida do Buia. Pois é. A gente ganhou ponto hoje, mas faltou um Buia. Ô, teve Buia hoje, mano? Não, teve não. Teve, deu entrar. Oi, Wildes. Tudo bem, Wildes? Estão indo pra mil esses carinha, hein? Uhum. Dois vamos squad. Qual lugar pra falar um teatro? Oi, Manote! Valeu, Carlos, pelo likezão. Oi, Manote! Eu vou lutear aqui, Fortalecer. Já vou ir pra barragem. O Eudes também deixou likezão, valeu. Dando loot aqui já, velho. Só tem uma lembrança aqui. Ó, eu achei uma. Ah! 94. Que demais! Ô, Flávia. Oi. Flávia. Oi. Eu tenho aquela snipe que você. Aquela snipe que você gosta. A Baretão, K98? Acho que é ela, aquela de madeira. Pedi Silva Magalhães, compartilhou o live. A que faz tum ou a que faz tum-dum? Não, aquela de madeira que você tava jogando com ela que tava deitando um monte. K98? Mindê. Beleza. Tô indo aí. Ah, não. Vou não. Vou te chamar aqui. Tô com ela aqui, ó. Tô com ela também. Eu saio daqui já. Flávia, tô aqui. Beleza, tô indo aí. O grave faz pum. E as novinhas. Bate, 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 bate. Chama na catraca. Tanto do cara, já vira, já faz dinheiro, dando por metro. Tra, tra, tra. Tra, tra, tra. Onda pra lá, onda pra cá. Eu sou só um boteco da Lagina. Olha lá quem vem virando a esquina, vem Diego com toda alegria festejando. Oi, Manote! Com todo o ar, valeu, Lucas, pelo likezão. E com magia por alma, ele chega com o swing pelo rito, pelo rito, racatanga. Esse dia que já conhece todo só pra Diego, eu tenho que ter uma dama desejada. E a Laia, ele curte, ele canta. Ele é o capeta. Terreno do remédio estéreo, tomba, barra de ede, bugui, ede, bugui, buiu. Errou! Terreno do remédio estéreo, tomba, barra de ede, bugui, ede, bugui, buiu. Mano, quando eu era criança, meu avô ficava falando: isso aí é coisa do demônio. Essa música é do capiroto. Quem é esse cantor? É o Gão. Ai, foi, para. Salve, salve, Aziel, tudo bem? Eu tô empanquitando. Bora lá pra planta, velho. Pra gente matar esse item bom. Bora pra onde? Pra planta, pra gente matar, conseguir os equipamentos bons. Eu não tô com muito recurso pra planta, não, cara. Ai, ai. Tá subindo, Igão? Eu nem faço agronomia. Gostar de planta. Olha. É o que, homem? Eu acho que alguém já passou por aqui, hein? Vou ali em chip, rapidão. Ô, Guá, vem cá. Você dá uma pistolada em tu. Mano, cadê, velho? Toma, cagar. Vem, Flávio, o guapo rejeitou minha pistolada. Ô, guapo. Não, pô, é o ping aqui que tá ruim, mano. Ah, o culpa é do ping agora, tá vendo aí? Eu só falo que é minha pistolada, cara. É Lortei, não tem ninguém aí? Oi? Ó, de munição aqui, ó. Tem cara aqui em cima, mano. Cadê? Tá. Ah, pra isso tu foi, né?
Não, não tá onde não, lá onde você tava. Uai, mas eu fui lá, voltei, não vi ninguém. Eu vi, vou voltar de novo. Ah, não vou não, vou pra safe. Nós não tá safe não. A primeira gás. Nós estamos tomando muito prejuízo por causa de gás. Ah, tô vendo. Embaixo. Aí, caiu do teu lado, Guapo. Vou pegar a chupetinha aqui pra mim. Caiu direto, era só uma. Ah, não é só essa aí que eu vi mesmo. Ah, não vou aí não. Como é que eu vou papar uma kill se não, que não tem kill? Eu acho que ele ia solar, né? Eu tô indo aqui na broba gigante. É, tá bom. Valeu, Francis, pelo compartilhamento. Francis Nascimento compartilhou a live. Oi, Manote. Francis Nascimento fortaleceu com o like. Foi, boy. Eu tô com colete 3 aqui, ó. Eu tô com Ah, valeu. Oi, Francis, eu tô bem, e você? Opa, já tem muita planta, velho. Vai morrer, né? Só se vai junto e... Vocês querem matar a planta? Já tô matando, já. Ah, meus tiros não estão pegando, velho. Carro. Mas você tem que estar nessa redondeza vermelha dela, senão você não pega. Agora eu entendi. Vai, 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 vai. Tô avançando, Atirando na língua. Já era. Quero só as balas de sniper. Jamil e Oliveira fortaleceu com o like. Oi, Manote. São Ferreira da Costa fortaleceu com o like. Cadê as balas de sniper, mano? Não veio? Não é possível. Caraca, não veio uma bala de sniper, velho. Ô, louco. Vê alguma carga extra? Alguém viu? Que eu não vi nenhum. Ah, não. Tô com a balbal Y. Luan caiu. Ah, ele caiu. Ele caiu mesmo. Tipo, caiu, não, caiu. Não, ficaram lá atrás. Ficaram lá atrás. Oi, Manote. Eduardo Monteiro fortaleceu com o like. Mano, ele, a internet dele caiu. Não, mas tinha cara que matou ele aqui atrás. Ficou vermelhinho pra mim. Eu acho que ele desceu pra Catuxo. Eu vou pegar um colete 3 que tá aqui atrás. A planta bagaçou meu colete. Meio. Só um? Não, são dois. Estavam um do gás e outro aqui no gelo. Ah, não. Tem um na safe. Não na sei onde das... Na safe, o cara tá na safe. Não tenho visão desse cara agora. Vou botar a cara ali, toma. 100, 111 nele. Boa. Ó, o cara lá na safe lá, ó. Tu viu? Lá da pedra. Do lado. Do lado, ele entrou pra dentro do galpão. Ai. Onde, cara? Tá aí dentro do galpão. Tem mais, tem mais. Eu dei um capa de 261 no cara, como é que ele não caiu? Não contou? 163 você deu um capa, velho. A prova me mostrou 261. Será que foi isso mesmo? Hacker. Só sei esforrar e ele tá com pouca vida. Tá com tiquinho. Mas todo jeito ele deveria ter caído, né? Um peito de 46. Pera aí, né, Fechinha? Double kill. Cara aqui perto da gente. Na
Inimigo à vista. Tomou? Boa. Tem uma lojinha. Corre, gente. Corre, velho. Fica na lojinha, vem vivo vocês dois. Quem achou na lojinha? Eu já, pessoal. Oi, mano. Ronaldo Jesus fortaleceu com o like. Ah, então vou comprar munição de 12. Será que essa história tá bem contada, Edmilson? Oi, Jamile, tudo bem, Jamile? Mano, os caras estão tudo bem, tô cercada aqui, mano. Dá, né? Sai da loja já. Mano, necessidade não, mano. Oi, comprar chip, verdade. Podia ter comprado, né, mano? Vacilei. Ai, mano, um chip aqui, Manozinho fortaleceu com o like. Você quer? Uhum. Mano, o cara. Todo mundo. Oi, mano, ótimo. Talmo Magalhães fortaleceu com o like. E aí, Talmo? Caraca, Talmo, tá desaparecido, mano. Quantos? Oi, mano. Talmo Belintani fortaleceu com o like. Eu peguei só uma chavinha. Oi, mano. Olha o Talmo. O cara aqui embaixo. O Oliveira fortaleceu com o like. Boa. Cara ali em cima também. Calma, Belinda Mini compartilhou a live. Nossa, cara lá, tá. Oi, mano. Deitei e aquele outro tomou 113. Eu acho que era só um aí, tá? Eu acho. É só um. Tomou. Ah, sim, mano. Tá indo de novo no computador, mano. Eu tô no mobile, mano. Tá vendo lá na live, não? Gente, mobile. Sério, aí. Olha aí na live, ela tá no mobile. No mobile. Pera que eu vi aqui na live. Louco, 17 dias. Tô com 12. Ainda tem, mas... Cara, eu tô sem bala de sniper, velho. Tem que comprar. Nossa, tomara que nós consiga chegar na sala. Ó, o cara descendo lá na loja, lá, ó. Boa. Ó, o cara que tá tirando mesmo. Vou descer, seja o que... Sou bastante homem de lei, né? Uhum, 4 horinhas. É toda hora que você faz 4 horas? Uhum. Quer dizer, às vezes não. Ô, gente, qual foi o negócio aí pra mim, gente? Qual foi o negócio aí pra mim, gente? Mano, tu consegue pegar uma C80 e uma... Aqui, ó, tem loot aqui, ó. Uma MP40 de graça na lojinha. Tem loot? Pega aí. Tem um loot aqui, ó. Ah, não, tem cara aqui de mim. Passa aí. Dado, Rogério, tem cara aí? Deixei 4 de LP pra tu, ó. Em cima, eu acho. Ih, fechou tudo aqui pra nós, aqui, ó. Botei mina aqui também. Ó, o colete 3 aqui, ó. Valeu. Eu
Jardim Silva fortaleceu com o like. Tem uma moeda aí? Tenho só 100. Peguei as moedas aqui. O cara do lado aqui, do lado. Boa. O cara tá aqui já. Tá mal. Boa. Sobe aqui. Granada, cuidado. Valeu. Show. Peraí, deixa eu comprar uma coisa. Oi, mano. É nós mais um. É só mais um. Tá, beleza. Vai, vamos ganhar. Tá achando com buia. É isso. GG, troca. Minha conta agora, velho, ia dar um bom. Ia dar aquele negócio de mês, velho. Aí sim. Amanhã nós joga mais, ô Lua. GG, tropa. Já vou parar, já. 4 horinhas eu encerro. Ele caiu. Falou aí, Manitos. Falou Plus Plays, Manitos. Um beijão. Valeu. Um cheiro no cangote. Que delícia. Oi, Manote. Bruno Soares fortaleceu com like. E aí, Thalmo? Você tá sumido, Thalmo. Que saudade, mano. Que saudade de você. Tá tudo bem? Gente, eu vou ficando por aqui, tá bom? Valeu pelos likezinhos, pelos compartilhamentos. Obrigada pelas estrelinhas, tá? Boa noite, Ronaldo. Deixa eu ver se tem alguém... Deixa eu ver se tem alguém top aqui pra eu dar um gank. Deixa eu ver se tem alguém topzera. Deixa eu ver se a Azula tá ainda. Tá, não. A Vickzinha tá? Tá, a Vickzinha tá. Caraca, a Vickzinha. Nicolas Mota fortaleceu com o like. A Vickzinha tá 8 horas de live já, mano. Você é louco. E agora, Vickzinha ou Tefa? Ou Tika? Acho que eu vou dar pra Tika, mano. Gente, eu vou dar um gankzão ali pra Tika, tá? Quem puder passar lá pra dar um likezão, pra compartilhar, tá bom? Ajuda muito, tá? Saudades, pois é, Thaum, você tá sumidão, mano. Você tá chegando tarde do trabalho? Pra Tefa, beleza. Deixa eu procurar aqui a Tefa. A Tefa. Tem a Tefa, Bradox. Tefa, Bradox, Tika e a Vickzinha. Gente, eu vou dar um gankzinho lá pra... Tefa ou Tika? Vocês escolhem aí, tropa. Eu acho que eu vou dar pra Tefa, mano. Vou dar pra Tefa. Não, eu vou dar pro Bradox. Porque eu nunca dei gank pra ele, mano. Aí vocês vão lá deixar o likezão, compartilhar. E é nóis. Fala que veio pela Fravinha. Beijão, gente. Fui.